Thank you.
Começou. Salve, galerinha! Estamos online aqui com mais uma rodada do Brasileirão Gordo. Estou trazendo aqui meu convidado de novo, vocês já conhecem, mas vou deixar ele se apresentar. Fala aí, Caio. Boa tarde a todos. Prazer, Caio Zuzuz, jogador da equipe Team Nimbus. É, dono do canal no YouTube Pokégo de Quinta e faço lives também na Twitch com esse nick meu aí. Por que, que é Pokégo de Quinta, hein? Porque eu fiz ele na quinta temporada, numa quinta-feira. Minhas informações são de quinta categoria e minha jogabilidade também. Aí todo mundo usou com isso e ficou esse nome. Então é mais da categoria, quinta categoria. Alguém quer rolinho em primavera? Já terminou o almoço aí, Caio? Uhum. Terminei. Valeu, Alá. Gente... Obrigado pelos beats. Tá aparecendo os beats aí na tela? Caio. Tá. A gente tava ficando bem comido pra live, galera. Uhum. Eu nem terminei de comer, gente. Já terminei. Só tenho água agora. Mano, o rolinho primavera vem com bagulho pra tu destacar. Olha só, presta atenção. Aí, tu destaca o bagulho. Ó, destacou. Vem com o bagulho pra destacar. E não sai, tá ligado? E não sai ainda. Aí você tem que fazer um buraco embaixo, tá ligado? Uhum. Dente. Os caras não conseguem fazer um sachê, tá ligado? Os caras lá na NASA botando, mandando os caras no espaço. E aqui no Brasil eles não fazem um sachê. Verdade, Caio. Todo Caio é lindo assim. Puta que me pariu. Eu já meti um rasgador embaixo e não sai ainda. Sachê do caralho. Opa, agora foi. Não é cachupa, isso aqui é rolinho de primavera, então isso aqui é molho agridoce, né? Como é que é o nome desse molho, hein? Pô, não pode. Galera, hoje... Eu tô tentando fazer live em dois lugares ao mesmo tempo, né? Então, chat, logicamente, só vou conseguir ler de um lugar, né? Superchats eu vou olhando entre as partidas, né? Quando pausar as partidas eu olho os superchats e tal. Mas o chat vai ficar um pouco complicado de acompanhar. Sonho de primavera é bom. Perguntaram se você já tentou usar tesoura. Abrir sachê com tesoura? Tá de sacanagem, mano. Sachê não foi feito pra usar tesoura, não. Senão tu ia no McDonald's e o cara vinha uma tesoura no McDonald's feliz, tá maluco? Não, maluco, mano. Eu trouxe uma garrafa de água pra almoçar. Olha o tamanho da garrafa e eu já tomei a garrafa inteira. Eu vou ter que buscar outra garrafa daqui a pouco. Então é o seguinte, galera. Pra quem não tá ligado, né? Principalmente a galera da live que tá assistindo no outro lugar lá, né, mano? Já eu consigo, Caio. Salve, Deus. Pera aí, eu não desativei os negócios, mano. Eu tenho que desativar esse negócio aqui, mano. Meu Deus, olha a pergunta que o Caio fez. Agora que eu fui ler. Eu sempre faço. Caralho. Ah, algumas lanchonetes tem também no cantinho da guardanapeira. É um negocinho pra você não passar funciona, ele não, e corta. O cara bota dois apontadores no bagulho, tá ligado? É, tipo isso. Mas é isso mesmo. Então é o seguinte, galera. Eu vou explicar pra quem não tá ligado. Principalmente a galera da outra plataforma, né? É o seguinte, né? Nós vamos ter aí, né, o Campeonato Brasileiro, já estamos na rodada 9, né? Mas não sei se eu vou conseguir estar fazendo sempre nas duas plataformas. E é o seguinte, nessa rodada vai ter uma diferença, deixa eu ver aqui, se eu consigo mostrar. Vou mostrar a tabela dos jogos por hoje também, né? É isso que eu ia falar. Calma, filho, só você tá vendo. Beleza, vamos mostrar os jogos de hoje. Só que é o seguinte, galera. Vale lembrar que nessa rodada nós tivemos pequenas mudanças, né? Nos times. Mudanças por quê? Porque a gente teve mudança no PVP também. Entraram ataques novos. Ataque novo não, acho que só buffaram alguns ataques. Alguns pokémons ficaram viáveis, alguns não. Então, todo jogador de cada equipe pôde mudar até dois pokémons da equipe deles. Respeitando as regras de São Draft, ou seja, ninguém pode repetir o pokémon que alguém do seu time já estiver usando, né?
Então, galera, vamos ter muita mudança nos times. A gente já tem no layout atualizado das mudanças dos times. O que ainda não está atualizado é o nome de alguns integrantes que mudaram o nome nesse meio tempo. Mas vamos lá. Hoje a gente vai ter três partidas, que vai ser os Aposentados e Perigosos contra o Pegasus, o Traje Unite contra a Hydra, Blazing Bud contra Micropinos. São as três partidas do dia. Não vamos enrolar muito hoje, não, porque hoje ainda tem o negócio das batalhas, então vamos fazer três partidinhas hoje, três amanhã no domingo e três na segunda também, né? Então tá na ordem as três de cada dia. É, a primeira partida que ele vai ter é Aposentados e Pegasus. Antes de a gente apresentar quem são os jogadores de cada equipe, a gente vai mostrar como é que tá a tabela atualizada do campeonato, né? Vamos lá, a gente vai pra rodada 9 hoje, então todo mundo jogou 8 vezes. E aí vocês podem ver que os Aposentados que vão jogar agora estão atualmente na primeira colocação, eles têm 21 pontos, né? Eles ganharam 7 partidas de 8, então cada vitória 3 pontos. E nos pontos totais eles têm 33 e pontos contra 7. O que são os pontos totais? Cada duelo se enfrentam 5 jogadores e cada jogador... É, 5 jogadores. E cada vitória de um jogador sobre a outra equipe vale 1 ponto. Então, se no meu time 4 jogadores ganharem e um perder, eu faço 4 pontos e tomo 1 ponto. Então eu fico com saldo 3. E aí a gente tem os pontos individuais que funcionam com... Cada jogador enfrenta 3 vezes o outro jogador, é sempre o melhor de 3. Então vamos supor que eu jogo contra o Caio, eu ganho de 2-1, então eu faço 2 pontos individuais para minha equipe. E esses são os critérios de desempate na ordem que vocês estão vendo aí. E essa partida aqui é dos extremos, né? Que vai ser Aposentados contra Pegasus. Já vi onde o Pegasus está, né, mano? Ah, é. Me explica por que, que é os Snorlax na logo do Team Nimbus. Ai, ai, ai. O Snorlax é o seguinte. Se você pesquisar, na época, né, quando a gente deu a ideia de Nimbus, era porque os jogadores do nosso time, a gente chegava no 2-100 e ficava, tipo, não é bom quem a galera faz 2-100, 2-300, vai embora. Não, fica no 2-100 uma semana, fica no 2-200 três semanas, 2-400 mais um mês e não sai dos Nimbus. Do Nimbo mesmo, então. É. Aí, quando a gente idealizou isso, o garoto que faz as artes do nosso time, ele achou, pesquisando na internet, de todo Nimbus, assim, numa pesquisa louca de todo Nimbus a ver com Pokémon, e achou uma imagem, assim, meio dark, assim, do Ash, enforcado, com o Pikachu do lado, tudo bizarro, bem estranho. É bem estranho, como se fosse aqui um joguinho tipo Slenderman, um negócio desse. Depois eu mostro pra tu. Aí ele botou um Snorlax Shadow no fundo. E eu falei, pô, mano, mas deixar esse bicho, esse Ash enforcadinho aí, fica feio, cara. Fica feio pra deixar isso daí. Aí ele deixou só os Snorlax assim e tal, né? E a gente foi deixando. Aí a equipe Pocket Trainers DC, daqui, é sul-americana, não sei de que lugar, viu o nosso escudo assim no Instagram e falou de propor de fazer o escudo melhor e tal. Aí eu falei, tá, mas tipo assim, como a gente idealizou a primeira vez um Snorlax Shadow assim num fundo dark, bota esse Snorlax Shadow aí. Tipo, não tem nada tão justificativo. Foi só, tipo, o Pokémon que o cara encaixou na época na imagem e foi ficando. Que história linda, né, mano? Que história linda. Tipo, Ash enforcado. Puxa, adorei saber essa história. Muito legal. É triste. É triste a parada. Muito legal, né, caralho? É triste a parada. Legal. Era um Ash enforcado. Ash não. Não sei se era algum personagem do Game Boy, mas... É essa, foda-se. Tinha alguém enforcado, caralho. Tinha morto, tava morto. Muito aí eu legal. Falei, pô, tira esse bagulho daí, mano. Imagem legal, podia ser muito legal. Imagina a logo dele fosse o Ash enforcado, gente. Eu mostro depois na minha live a logo antiga, família. Que doente, mano. Uhum. Então, Aposentados vai jogar contra Pegasus, né, mano? Antes de a gente começar aqui a apresentar os jogadores, eu vou fazer aquela pequena enquetezinha rapidinho, né? Pera aí. É deep limbo mesmo, Sorelli. Mas é que é limbos por tudo, né? Tipo, vai, chega nos 2.400, fica no limbo também lá, mó tempão, e assim vai. Pra galera da roxinha aí, tá rolando a enquete, né? Pra ver se vocês vão torcer, se a torcida tá mais pra Aposentados ou pra Pegasus, né? Então vamos apresentar... Boa tarde. Vamos apresentar quem vai jogar em cada equipe? Bora. Deixa eu ver aqui. O voto é secreto, né? Voto secreto, porra. Exato, Soraya, é isso aí. Soraya falou.
2400 é Dark Limbo, são vários níveis de Limbo. Não, cara, o Limbo depende de em que situação você está na temporada, tá ligado? Tem temporada que o Limbo é 2700, mano. Depende do decorrer da temporada. Nessa temporada, eu acho que o Limbo tá indo até uns 2200. Nessa, atualmente, eu acho que o Limbo tá até uns 2200, tá no Limbo ali. Não sei, mano, de repente 2300. Não, 2200 tá no Limbo, até 2200 tá no Limbo. Eu saí dele agora há pouco. É. 2200 acho que tá no Limbo. Então vamos apresentar as equipes aqui. Bora. Primeira equipe... Aposentados e Perigosos. Equipe do Crushzão, Kanan, Azarei, Diego XD, Chernobyl. O Chernobyl, na verdade, ele trocou o nick dele. Ainda vamos ter mudança aí no layout. Atualmente, agora o nick dele é TGO Sorelli. Eu acho que é TJ, né, pra mim, mas tudo bem. É o que, Sorelli? TGO, Thiago. TGO. Ah. Mas ele fala TJ, hein? Ele fala TJ, eu já falei. Ele fala TJ? Ele fala TJ. TJ. Tô de ressaca, não. Não tô de ressaca, não. Tô de Frank boa. E Ismael. Essa é a equipe de aposentados aí. A equipe de aposentados vai jogar contra a equipe da Pegasus. Não sei se na Pegasus teve alguma mudança de nick, mas a equipe da Pegasus formada por Diego Wilme, Wesley Alves, Trainer 5825, Celis Fader, Ebert, Raul Menendez, Paulinho, CK e Tireléu, RJ. Não, não vou nem, não preciso nem falar, né? Não tem nem surpresa que esse chat tá torcendo pra esses velhos vagabundos, safados. Né? Não preciso nem falar, mano. Os velhos tão mandando bom dia agora ali aparecendo, ó. Tão tudo acordando agora. Acordando é velho, tá maluco? Os velhos tão preparando a janta já, filho. Eles almoçaram 11 horas da manhã, tomaram café da manhã 5. Tão preparando a janta, que é 4 horas da tarde, tá ligado? Aquele janta. 4 horas da tarde, janta. Aí 6:30, 7 horas da noite, tão dormindo. Vambora, mano. Vamos começar as partidas aqui? Bora. Nem sei se tá pronto, deixa eu ver, mano. O velho acorda cedo pra entrar no busão e ficar mandando o jovem levantar quando tá indo pra aula. Então, galera, lembrando que a gente teve mudança nessa rodada, né? Todo mundo pode colocar dois pokémons diferentes nos times. Não sei se todos os jogadores mudaram, eu já não me recordo. Mas a gente vai entrar aqui e a gente vai ter coisa que a gente vai saber. E aí a gente pode falar sobre o Zandão se a gente ver. Então vambora. Primeiro aí... Ih, caralho, já comecei com pontuação. Tá errado, peraí. Tá errado, essa pontuação tá desatualizada, hein, galera. Tá errado. Foda-se, não veio nada. Diego. Deixa eu ver se eu consigo pescar aqui se teve mudança no time. Deixa eu ver se eu consigo pescar isso aqui. Deixa eu ver. Eu não lembro se o Diego tinha Dewgong, mas vamos lá, vamos ver. O Rick, é isso mesmo que você perguntou. E o Crush mandou ali, tô dirigindo o FDP. Eita, não, ele tá estressado. Ó, galera, eu já venho aqui avisar que realmente houve a mudança. O Diego, ele usava Tropius e agora ele colocou Dewgong no lugar do Tropius. Deixa eu ver se o Raul mudou alguma coisa na equipe dele, deixa eu ver. Deixa eu ver se o Raul mudou. Mudou, mano. Mudou bastante. O Raul, ele tinha o Quag. Mudou bastante o cacete, mano. Ele só trocou o Quag pelo Hypno Shadow. Uhum. O Raul fez a mudança. Ele tinha o Quag e botou o Hypno Shadow. É isso. Bora com as partidas? Bora. Vambora. Vapo. Zagalve aí. Nem vi o que tá forte, mas... Zagalve do Raul tá interessante. Olha, tá vendo? O cachorro tinha o Shadow na bomba. E respondeu Olha, a Gal que falou que é interessante. É, ela Diego... tá bem neutra contra o time do Diego. É mesmo, a Gal tá muito boa mesmo. Você pode ver que o Diego não tem uma boa resposta pra essa Galvantra, mano. Uhum. Caraca, mano. O Diego não tem nenhuma resposta pra Galvantra mesmo, cara. Não tem. Exato. Vamos ver se o Raul vai usar ela certinho e vai fazer um estrago com ela. Mano, se ele shieldar isso aí de farm down, vai ficar um absurdo essa Galvantra. Ixi, foi mal, parei. Parei, hein? Deu não, dica. Mano, vai dar não. Nossa. Mas ele tava com a contagem em dia, o Raul, hein? Contou a lambida, hein? Você viu que o Diego chegou no Borislam. Cara experiente de contar. Mas tudo bem, não tá ruim não, não tá ruim não. O Diego tá com um deslize de pedra no Machamp. E ele pode dar golpe cruzado com essa vida. Uhum.
Nossa, mano, meteu um Y. Muito bom, hein, Diego. Farmando confusão. Vai dar um regaço. Ixi! E aí? Vai deixar passar achando que é trovoada? Vai abrir os peitos. Ai, abriu! Que delícia! Tchau! Tchau! Caraca, mas você viu que o Raul tá com Y no Shadow, hein? Uhum. Y no Shadow, hein? Nossa, mano. Mas aí você entregou que você tá com Y no Shadow, ele vai dar bola sombria na tua boca. E agora o Diego shielda tudo pra dar a segunda bola sombria. Nossa, por um segundo eu pensei que ele não ia shieldar, não. Eu também. Já tava ficando com medo, já. Eu não sei. O Diego vai shieldar pelo safe, vai dar uma bola sombria que também não mata. Uhum. CMP, hein? Ganhou o CMP muito bom. E acredito eu que o Diego não vai shieldar o próximo soco provado. Nessa vida já foi, já. Nessa vida o matchup dá um soco. E depois ele vai e taca a pedra na bomba de novo. Já tem energia. Taca a pedra. Exatamente. Pedra. Ele podia dar do copo cruzado, logicamente, nessa vida. Mas ele vai pro entretenimento e ele taca a pedra na bomba de novo. E vence a primeira partida aí pros aposentados. É, ele usou bem o Lictang em cima da Galv. Acho que é a melhor resposta mesmo. O Raul, ele tava com a Galvântula muito forte. E você viu que o Diego, ele não consegue virar da Galvântula. Mas aí o Diego, sabendo disso, ele usa a vantagem da vantagem de escudos, a vantagem de energia pra virar o match. Jogaram muito bem os dois jogadores. Bora. Eu acredito que o Raul vai repetir essa estratégia da Galvântula no safe switch. E aí é o Diego saber controlar bem a energia e os escudos dele pra, no final, virar tudo. Mandibus, não é bom, mas não, o match... costuma ser bem ruim pra Mandibus. Vamos ver se ele tá com Asdus, com Rosnada. Fica bem pior. Ele meteu o Hypno de safe. Pegou o ataque. E aí é aquilo, né? O Raul tem a Galvântula. E lá vem a Galgal. Dá uma estocada e arregaça. Já mata nessa vida, cara? Eu não tenho certeza. Não, acho que não. Deve estar com um de vida, né? Deve estar um tracinho, né? Um tracinho. E agora dá o soco de fogo, que também não mata a Galvântula, até por causa do debuff e da ausência do Stab, né? Não é a mesma tipagem, então não mata a Galvântula aí. Mas ajudou e agora dá farm down. Vai ser todas as rodadas assim, mano. Vai ser o Raul utilizando a Galvântula de safe switch, virando sempre o lead e gastando um escudo. E aí é o Diego saber aproveitar a vantagem de energia. Nossa, Diego, tá horrível isso, meu amigo! Que merda, hein? Coitado. É uma merda, hein, Diego? Tá horrível mesmo. Tá horrível isso. Nossa senhora. Nossa senhora. E aí tá, agora vai meter Hypno. O Diego vai trocar pra Mandibus e vai ficar Mandibus na bomba de novo. É, pelo como eles analisaram o time um do outro aí, tipo... Eles estavam. Pelo menos o Diego conseguiu sniper um jogo sujo aí, né? Isso é muito bom. Se você reparar bem, eles estavam bem pensando no emparelhamento aí. Tipo, ó, toda hora uma bombas aí com o Champ. Se o Champ pegar uma bomba já era. Se o Ip não pegar o Champ já era. Era tudo questão de emparelhamento. A Galv mesmo que tava sobressaindo. Cara, eu só quero saber como é que esse matchup do Diego vai matar esse Ip. Eu só quero saber isso. Como é que vai fazer? Como é que ele vai matar esse Ip? Não vai matar, né, meu amigo? Como é que ele vai matar isso? Ele não vai matar. Ajudar isso aí, ô Raul. Antes, você que não ia ajudar. Nossa! Olha o Diego fazendo um milagre. Mas liberou a troca pro Raul. Sim, mesmo assim. Toma pedra. Ai, vamos ver. Mata nessa vida? Acho que mata, né? É Shadow. Shadow no é Shadow vai matar. Nossa, eu matei um Shadow. Mitou. Como que ele ganhou essa partida? Como que o Diego ganhou essa partida? O bicho é brabo, hein? Como que ele ganhou essa partida? Faz a conta pra mim.
Vamos fazer a conta aqui. Vamos fazer a conta. Vamos fazer a conta. Era Mandibus. Mandibus. Na Boma. Na Boma. Vitória da Boma. Galvântula. No Hipno. Vitória da Galvântula. Hipno Shadow no Machamp Shadow. Ele pegou um ataque lá no início. Um? Ele pegou dois. Ele fez dois switches e dois snipes, eu acho. É. É, galera. Reclama aí que perdeu o lead, mano. Reclama aí que perdeu o lead. Essa trocada pra lá e pra cá. Reclama que perdeu o lead. Se segundinho fica preso um pouco com o outro, já era. É, essa aí foi... Diego tem um bom catch. Bom catch dele mesmo. O Hipno comum consegue ganhar essa porra aí? Não, né? É só o Shadow que ganha, né? Só o Shadow. Trocou. É, não foi todas as partidas que o Diego fez um bom catch. Essa daí não foi, não conseguiu. Mas o outro shieldou, pô. O Raul é desesperado, parece a equipe Rocket, shield com o carregado pra frente, porra. Aí também não tem como, né? Quer garantir? Garantir o quê, mano? De que ele que não vai. Ele ia ter que shieldar um de qualquer jeito, tá vendo? É, ele ia ter que shieldar. É. Caraca, mas aí a Galvão sai com o carregado inteiro. E aí, de novo? Vai botar Machamp na Galvanta. Só que dessa vez o Raul não trouxe o Hipno. E aí, Diego, vai matar no peito? Vai matar no peito? Muito bem matado, muito bem matado. Brabo. Mas a Galvanta vai chegar em outro. Eu acho que o Diego vai estudar agora, vai dar farm down no soco e vai trocar pro Hipno. Troca pro Hipno. Caraca, mas eu quero ver ele matar esse... Não, atacou pedra. Putz, o Raul shieldou ainda. Mas agora o que ele faz? Ele bota o Hipno e manda a bola sombria. Ah, o Raul conseguiu dar a bola sombria dele. E aí, Diego? Respeitou. Abomamou. Ah. Abomamou. Mamou dois flocos de fogo no Hipno. Mas o Diego não pode dar dois socos de fogo, eu acho. Porque se ele der dois socos de fogo, ele não consegue chegar lá na preda? E ele deu. Porque agora como é que ele vai matar o Drifblim? Mas o Drifblim não farma o... Não, mas o Drifblim falta um pro bola sombria. Olha lá. Tá brincando demais esse Drifblim, hein, meu amigo? Tá brincando demais, hein, Drifblim? Vai tomar soco do Machamp, hein? Vai tomar soco do Machamp. Acho que ele tá um fast do próximo gelo, né? Acho que falta dois do gelo. Dois pro gelo. Quase que o Raul pegou essa última aí, hein? Quase. Close. Close. Nossa, esse Machamp soca esse balão e ganha isso aí, mano. Com um ataque de 7 vezes revestido, porra. Aí ia ser de fuder, mano. E aí, 2-1 pro Diego, garantindo a primeira pontuação para aposentados, que vai dar 1-0. Mas jogaram bem, mano, jogaram bem. Foi. O Diego jogou muito bem a segunda partida, a melhor jogou partida. Mesmo. Vai ser difícil, ó, o primeiro confronto do dia, mas eu acho que essa segunda partida do Diego vai ser difícil. Alguém tem uma partida melhor, hein? Essa vai ser difícil. Verdade, né? É verdade. O cara foi hard counterado no lead, no safe, no back. Foi counterado, mano. Eu tava até pensando em fazer um melhores partidas da rodada, mano. Se alguém puder, de repente, se vocês me ajudarem a lembrarem quais são, eu boto uma de cada confronto. E no caso, pra mim, acho que já seria essa, que vai ser difícil alguém barrar, né, mano? E realmente. Uhum. Realmente, o cara jogou Elfino da Elfino, ó. Beleza, vamos pro segundo confronto agora que a gente vai ter. Vai ser o Kanan, né? Contra o Diego Wilmer. Deixa eu dar uma olhada, mano, se teve mudanças nos times. Mas eu acho que teve. Eu não tô lembrando de alguns pokémons aí do Kanan, não. Mas vamos ver o Diego Wilmer. O que eu tô vendo aí de cara.
O Diego Wilmer, ele tinha um Haunter, né, gente? E ele tá substituindo o Haunter dele pelo Mel Metal. Foi a troca dele, ele trocou a Haunter pelo Mel Metal. Foi a troca do Diego. E agora, do lado do Kanan... eu acho que o Kanan fez mais trocas, hein? O Kanan, ele tirou a Frozless e colocou... ele tirou a Frozless... o Kanan fez duas trocas. O Kanan, ele trocou a Frozless pelo Jellicent e também trocou o Pelipper pelo Ariados. Interessante ele tirar o Pelipper, um Pokémon muito bom de Safe City, ele trocou o Pelipper, botou o Ariados. Interessante. Vamos ver como é que eles vão se sair aí depois dessa mudança. Vambora. Se tivesse um Pelipper aí, era bom, hein? No lado da Pegasus tá interessante o Dragonair. Dragonair tá interessante? O Dragonair ele só é ruim meio que com Jirachi, né? É, tá interessante. Tá bem interessante o Dragonair. Ele deve trazer de Safe Switch. É, ó o Coelho na aranha. Não trouxe Dragonair, não. Não trouxe Dragonair. Foda-se. Ih, tá de raso? Tá de raso. Tá de raso. Mas agora, ó... ela tá com gelo. E aí, amigão? E aí, meu guerreiro? Mas um não mata, então, teoricamente, não precisa estudar. Não precisa estudar. Uhum. Mas respeitou. E agora vai pro Farm Down. Eu acredito que não, a Jellicent não chega agora. Pode dar pro Farm Down. Eu acho que tava pra dar Farm Down, hein? Não precisava dar se carregar bem, não, hein, Diego? Mas beleza, vambora. Garantiu o Switch tranquilamente, jogou um escudo fora. E agora o Kanan vai ter que tacar essa aranha. Mas tudo bem, porque tá com a Razzleaf, é muito favorável. É muito favorável aí com a Razzleaf. Cross Poison. O Cross Poison, ele buffa o seu ataque, não é? Não lembro. Muito tempo. Eu acho que assim, eu acho que aumenta o ataque da Ariados. Com pequena chance. Mas ela fica forte, né, meu amigo? E aí deu lâmina de folha, o Kanan tá com... quase não tá com lag. Mas com um ataque mesmo assim. E foi sem peixe. Muito bem não shieldado. Foi insta pro ataque aqui, nem saber. Não tirou nada, nem saber, foda-se. E agora o Kanan vai dar um regaço aí na energia, hein? Ele tá com pouco lag, tá jogando na calculadora. Né. Vamos ver se buffa as areadas. E vai tacar Megane, não quer nem saber. Vantagem de energia, vantagem de escudos pro Kanan. Eu gostei dele ter tirado Ariados, não tinha por que manter Ariados. É um match bem desfavorável contra o Coelho, e Ariados nem tinha bufado ainda, então gostei da ideia dele ter preparado logo. Mas vamos ver se o Kanan vai conseguir levar ainda aí. O Diego teve um pequeno erro de ir direto pro Lâmina de Folha, isso daí. É, esse Lâmina de Folha ainda deve ver, deve ver, desespero. E aí o Kanan vai cobrar os escudos agora, hein? Deixa eu passar. Ih, eu acho que ele deu. Se ele deu, ficou ruim. Pé, foi sem P, hein? Será que ele deu Frenzy? Ele deu, hein? Começou a ficar ruim pra ele, hein? Eu tenso é esse coelhão aí, se ele for bem ranqueado. O coelho já tá com fogo de fogo já, mano. O coelho tá com fogo de fogo. Uhum, vai cobrar o Kanan agora. E aí, qual é a questão? No momento que o coelho dá o soco de fogo, já tá quase em dois. E aí, ele só tem Ariados lá. Não vai fazer um milagre, hein? O que ficou ruim foi esse MP. Então o Diego vai levar. Shielda tranquilo, Diegão. Diegão na calma. Shieldou. Soco de fogo. E agora sobe Ariados, que não vai fazer nada, mano. Não vai fazer nada. Vai dar uma estocadinha aí, mas depois toma um fogo de fogo também, mama. Coelhão veio forte, hein? Uhum. Vai dar uma estocadinha. Ah, é Mega Horn, não é estocada. É. Caraca. Logicamente não mata, mas mais porra, dá uma porradinha. Eu acho que era estocada. Veio agressivo o Kanan com o Mega Horn. É? Agressivo. Kanan veio de Mega Coisa, socão, né? De fogo. Tem chance dele ficar vivo com, tipo, uma vida que ele... Não, não tem. Ele pode até ficar vivo. Ele fica vivo, mas não chega outro Mega Horn, não. Não chega outro Mega Horn, né? Eu acho que não. Né? Ai, aí. Nossa, aí ele deu Cross Poison aí, mas aí resistido não tira nada. Mas foi quase que chegou, hein, mano. Uhum. Mas aí não mata, resistido e toma um suco de fogo na boca. Vitória do Diegão aí. Coelhão do Diego veio forte, hein? Coelho veio forte. Ah, da partida. Coelho veio forte. Muito bem jogado. E
vamos pra segunda partida dele daí. Bora, vapo. Pra segunda, vapo. Quero ver se esse Dragonair aparece. E... A gente já viu nesse raso no Leaf, tá machucando. E ele tá com Ariados de safe. Coelho na cara da Ariados. Exatamente. Toma Mega Horn. E o Coelho passou um fast durante o carregado do Ariados. Assim, o Coelho vai chegar primeiro no próximo se for. Um monte bem farmado pelo Diego. O Kanan tá uma situação bem ruim, hein? Uhum. Tá bem ruim pro Kanan aí. Conseguiu fazer back-to-back aí, encaixou os dois de ataques. Nossa, tragédia, hein? Vai fazer o que agora? Vai ter que dar carregado também na Jellicent. Tá muito ruim pro Kanan essa batida. Nossa. Tá muito ruim esse Coelho, tá muito foda, Diego. Que canal tem de resposta pro Coelho? Bushcraft, mas... Só, mano, um Pokémon de resposta, uhum. Merda. Exato. O Diego se desesperou, deu soco de fogo logo. Sou um pouco contra essa play do Diego aí. E agora o cara não vai ficar tão agressivo, não, porque se ele desse terremoto. Uhum. Caralho, mas um soco de fogo. Dano é aquilo, dano é dano aí, ó. Rank tá, mas se ele desse um terremoto. Não, se ele desse um terremoto. E agora o que o Kanan faz? O Kanan vai dar um raio congelante e vai trocar pra Jirachi. Uhum. E aí depois ele dá outro raio congelante. Ele dá um raio, troca pra Jirachi e depois ele dá outro raio. Perfeito. O interessante é que... Opa, pra mim o Diego... E aí é um match bem favorável pro Jirachi, hein? É um match bem favorável pro Jirachi. Sim. E aí é só shieldar o Tremor. Uhum. Dois shields pro Kanan. O Diego deu o Diego nem. O Kanan também não quer nem saber. Shieldou e falou, vou shieldar tudo, foda-se. Eu não shieldava o Diego. O Diego é zero bait de energia, ele não vai até a energia do ataque e dá o bait, não. Ele. É direto pancada. Kanan foda-se também, shieldou de novo. E aí o que o Kanan precisa fazer agora? É. Dá, sei lá, tipo, quatro confusões naquele... Dá quatro confusões nesse Tropius. Ixi. Ele tem um raio congelante só, né? Mas não mata um raio congelante. Não só. Mata. Ele tinha que ter dado mais duas confusões. É, vamos ver. Que raio congelante? Não tinha nenhum. Mas faltava, né? Nem deu. Bem ruim, hein? Então vamos pra última, hein? O Diego tentou pegar o body, chamou de novo. Cara, eu queria que o Diego podia não shieldar um raio congelante, né, pra gente não ver. Não, ele não precisa shieldar, cara. Não precisa shieldar. Eu queria ver o dano dessa desgrama. E ele dá o carregado? Ele não fala. Não fala, não dá isso. Ai, ai, ai. E aí vem de Ariados agora. Eu fico nervoso. Cross Poison. E vamos ver se de repente essa Ariados agora bufa. Vamos ver se agora não ele dá um voador. Não bufou nenhuma vez. É, tem que ver se o Diego vai dar ataque voador, né? E não bufou de novo. Ele não vai, ela. Beitou de novo, foda-se. Ele não dá nem o bait de energia. É, ele vai. O bait sem energia. Jogou energia no lixo pra trocar. Jogou o Mamaco. Tomou. Olha! Ah, pra mim o Kanan tinha encaixado os dois ataques. O Kanan vai pro Mega Horn que já mata esse menino dessa vida aí, já mata o Mamaco. Shieldou, muito bem shieldado. Shieldou o Mamaco. Cara, o Boris não mata aí. Eu não sei se o Kanan precisa shieldar, mas não queria saber também shieldou. Será que o Kanan tava planejado ser o Coelho mesmo no último agora? Não sei. Porque é o seguinte, o Kanan vai ter que tacar a Megane agora no Coelho. E aí vai abrir a troca e vai botar o Tropius. E aí? E aí? E agora?
Caralho, Friends Plant, 30 vezes resistido. Quanto que tira essa porra? Não, vai deixar bem low, vai deixar bem low, olha lá. Ele não vai chegar no voador não, hein? Ele... Mas ele não ia chegar, ele não ia chegar, calma aí. Não ia. Essa eu defendo ele, não ia mesmo, mas ele nenhuma vez... Caralho, tentou. Mas o Kanan vai dar farm down agora, vai vir o coelho, o Kanan vai meter um... E vai tomar um terremoto. Ou duas plantas. Não, acho que é melhor duas plantas. Que terremoto, planta, tá louco, planta, né? Pô? Tô louco. Tá louco? Pensei em outra tipagem pro coelho. É, pensou que o coelho era o baixodão. É. Só que, cara, eu ainda tô bolado. Acabou. Ele virou. Por que esse cara em momento nenhum tentou dar esse ataque voador, cara? É, ele só tem um ataque no Tropis. Tropis é difícil, não. Armador, só tinha um ataque. Dá um Tropis, dá um Tropis de um ataque só pra ele, não tem problema nenhum. É, só tem um ataque. É 2-1 aí pro Diego, fazendo, empatando a partida, indo pra 1-1, né? Pra equipe dele. Levou na segunda. Vambora, vamos preparar a próxima aqui. Confio na virada dos cavalos com chifre. Já até te mandei, Juninho. Eu, hein? Vamos ver, será que tem coisa diferente nesses times? Vambora. Bora, agora teremos TJ Sorelli, né, meu amigo? TJ Sorelli, TGO Sorelli. Mas minha língua não tá bem, não, cara. Ponto Celis Father. Vamos ver, vamos dar uma olhada se teve uma mudança no time do Sorelli. Vou dar uma olhadinha aqui, mandar a informação pra vocês aqui. Sorelli... Tá satisfeito com a porra do time dele, falou foda-se, não muda porra nenhuma. É, isso que eu falo, mudou porra nenhuma, mesmo. Sorelli não mudou porra nenhuma. Então só tava feliz. Agora vamos ver se o Celis Father mudou alguma coisa, né? Deixa eu ver se teve uma mudança no time. Ó, oh, teve sim. Infelizmente. Falo infelizmente por quê? Porque é uma mudança pequena, né? Mas o Celis Father tava usando o Flygon Shadow, lembra? E ele trocou o Flygon Shadow pelo Svials. Pra quem não sabe falar aí, fala Zuelos, né? Zuelos. Ficou forte alguma coisa aí? Ficou pior pra Wigglytuff. É, eu não reparei muita coisa diferente aí, não. Os dois estão de 1000, pode ser o 1000 de safe dos dois lados. Eu acho que vai ter 1000, acho que vai ter 1000 por dois lados. É, vai ter 1000 por dois lados. Sempre quem tem 1000 usa 1000. Ganha de tudo 1000. Svials. Gostei muito da diferença de horário entre eles, né? Uhum. É Svials que fala, filho. Zuvailois? Tá maluco? Zuvailois? Como é que tá essa mudança de fuso horário? Não tô entendendo, mano. Ó, um tá aí 8h50 e pouquinho. Os dois são 8h50, só que uma é da manhã e outra é da noite. Como assim? É, então. Quem é esse TJ Sorelli? TJ. Caralho, vai dar o farm down aí. E aí? Vai farmar e ver com o quê? Tá muito ruim pro Sorelli. Tá mesmo? Mas tá muito ruim, meu amigo. Eu já vi partida ruim, mas é. Mas beitou? Ele não tinha o Dark Pulse, não? Eu acho que ele não chegou no Dark Pulse, não. Ah, então beleza. E aí o que acontece? Vai vir resistiu. Vai vir resistiu. Vamos ver. Aí. Amém. E agora? Como é que faz? É, Sorelli. Ficou ruim mesmo. E agora, como é que faz?
Já conseguiu dar antes dele chegar no Onda de Lama. Mas pro Cerrone. Ah, eu acho que tem um erro nesse layout. Eu acabei de ver aí que o nome do Celis Fader não tá Celis Fader aí, hein? É, então, tá Trainer, né? Tá com um pequeno erro aí, hein, ó, produção. Tá Colha Lama! Meu Deus. E agora vai ter que chutar o Hidro. Tá Colha Lama! Ou não vai chutar? Ah, tá. Bom. Cara, olha, ainda meteu um terremoto na boca do... Ih, chutou a Megane! Chutou a Megane! Que essa? A Megane que usou shield! Mas quanta energia ele tem no resistiu? Vai chegar na explosão já. Pô, mas pera aí, o Super Power mata aí? Acho que mata, né, mano? Dois super mata. Um não mata, não? Um acho que não mata, não. Eu acho mata. Que... Ai, meu Deus! Aí, ó. Falei que não matava. Caraca, Tejo Soré aí. Como é que ele ganhou essa partida, hein? Falei que não matava. Como um é que ele matava. Ganhou essa partida, hein? Ele ganhou porque o shield foi pra Megane, mano. Ele tinha um plano. Ele conseguiu, ele tacou a lama. Ele tacou a lama na Megane. Qual dos dois que é o Fly? A gente tá querendo saber também. Difícil saber, hein? Difícil saber, hein? A Megane morreu pro próprio terremoto. Super Power dá um regaço aí, né? Mas como tá debuffado agora, não tira tanto. Não, tira tanto. Olha isso. Darkus deve matar esse meu neto aí. Debuffado. E pô, agora vai meter o Skarmory de safe. Desistiu de meter o Skarmory de safe. Vai pro terceiro Super Power. Se não chutar, é abraço. Deixou passar, muito bom. Cara, mata isso aí como? Foda-se, vou botar um Skarmory no... Não resistiu, eu tô nem aí. O Sorelli dessa vez ele trouxe a fada pra pegar esse virus. Cara, uma coisa que eu tô preocupado aí. O nego vai falar que eu tô zoando, mas olha o amigo da Pegasus. O glitch dele, ele não acertou um ótimo até agora. Deixa eu nem reparei, vou dar uma olhada. Nenhum dos glitches dele acertou o ótimo até agora. Deixa eu ver. Pô, que porra é essa? aí o pessoal vai ficar falando que eu tô zoando os caras, mano. Os caras da Pegasus eu conheço, eles são amigos da gente, não tô sacaneando os caras. Mas olha não. Só. Não tô falando a verdade. Tô mostrando fatos. E o Soraya tá desesperado que não tem troca. Abriu a troca, tacou, foda-se. Opa, sou chato. Não duvido nada a primeira partida do Loki Soraya ganhou. O cara não acertou um ótimo também e acabou combinando naquilo que deu. Caraca, o que o Soraya tem que fazer? Da farm down de Thunder Shock. O Sorelli falou que tem um plano de novo. Ele vai ter que dar farm down de Thunder Shock. Nossa! Ele vai ganhar. É um monstro. Ele vai ganhar. Ele vai ganhar. Ele vai ganhar. Não. O segundo vai ficar nefado. Não interessa. Ele... Não interessa. É deslize de pedra. Shieldou aí. Amigo, pode dar outro super power, mano. Pode dar super power, menos energia, dá super power mesmo, foda-se. Meu Deus, como é que o Sorelli tá... Acabou a bateria. Que o Sorelli também tá virando umas partidas aí, é impressionante. É, filho, olha! E aí, pra quem perguntou aí, meu amigo, como que ele matava o resistir. Tá aí, matado. Pra mim, se ele shieldasse primeiro, ele ainda tinha um pouquinho de chance, pô, cara. Jogou o fino o Sorelli aí, mano. Jogou o fino, nem parecia mais jogando o Sorelli. Muito e bem. Aí? Muito bem jogado, mano. Nem parecia ele, mano. As partidas do Sorelli tão boa também. Mano, isso que eu falo. Se ele chutasse o primeiro... Ia ser totalmente diferente. Acho que ele não ganhava. O Sorelli não ganhava, não. Se o Father, né? Que é o oponente. Ah. Chutasse o primeiro. Ah, ganhava sim. Tinha 3, cara. Ganhava. Tava 2 debuffado, matava também. Acho que a Harmony fazia parte do plano aí. É, o Mitó de Garra Sombria. Anotaram? Tá. Ixi, mas aí é bom pra Glitough. Uhum. Deu surfo, foda-se. Acho que o Sorelli não vai chutar esse primeiro, não. Ixi. Chuda.
Porque quem chuta o primeiro, chuta o segundo, hein? Eles sempre têm o plano. E aí você falou que tava sem plano, pode né? Ser. Pode ser, Davi. Pode ser. Opa! Opa! Cara, eu já falei. Na verdade, você não pode dar farm down aí, não, mano. O que, mano? Ele baitou? É, isso que eu ia falar. Que bait é esse, mano? Deu planta no Skarmory? Ah, não. Ah, então farm. Assim farm. Mas assim também, né, porra? Beitou de novo também. Mas aí, Naldo falou também... que o corno da produção errou os nomes. Foi mal. Porra, Naldo. Esse corno aí é foda, hein? Beitou de novo também, deu outro frame. Aí é mole, aí os caras não farma. Porque se não beita, não farma não, mano. Deixa eu abrir meu bolinho da sorte aqui. Ó. Como foi sendo a sorte. Ó. Tá dando pra ali? Não. Skarmory account de Registil. Tá? Nossa. Bom. Beitou. O Wigglytuff counter de Registil. Beitou. Deu rápido o gelante. Deu jogo duro não. Beitou também, ó. Foda-se. Bom beijo, Torelli. Bolacha da sorte. Dá farm down de câmera, pô. Foda-se. Vai levar dois shields. Se não tivesse beitado lá o Inter, já ia dar jogo duro. Ei. Vai levar dois shields pra casa. Levou pra casa. Farmou de câmera e resistiu. Tava, já dizia. Já dizia o bolachinho de sorte. Câmera é caso resistiu. Muito bem jogado pelo Sorelli, ele tinha um plano, cara. O Satisfader também tinha um Pokémon de grama com dois ataques e usou um só. É não, verdade, não usou terremoto, não. Não usou terremoto. Foda-se, mano. Na verdade usou, né, lá no meio, lá contra o... Contra o Melmetal. O Melmetal, que é Megane mesmo, shieldou. Uhum. Ela deu terremoto, ela mesmo shieldou. É verdade. Aí, agora... Vamos ver se o corno da Cadê produção... Cadê o chapéu, né, dele? Cadê o chapéu? Verdade, né? Tirou a marca registrada. Ele tirou o chapéu? O Flyer é do time que tem asas. Bora agora pra Crushzão contra o Trainer 5. Agora é o Trainer. Agora deixa é eu Trainer. Ver o que teve de mudança. O Crushzão eu acho que esse Ferrotório não tinha não, hein? Do lado do Trainer, vamos ver o que ele mudou. Eu acho que ele deve ter colocado ou lá pra azul. Teve duas mudanças lá do Trainer. O Trainer, ele tinha Machamp Shadow, ele substituiu o Machamp Shadow pelo Obstagoon, e ele tinha Hypno Shadow, e ele substituiu o Hypno Shadow pelo Lapras. Ele tirou dois Shadows pra botar Lapras e Obstagoon. Botou agora, Machamp pelo Obstagoon, pouca diferença. Olha como essas trocas fizeram diferença. Olha o Ferrothorn do Crush. Não tem... O Obstagoon é o que dá trabalho pra ele do lado do Trainer ali. Só o Obstagoon. O Trainer botou mais um pouco que ficou mais que desde que ele infelizmente deixou o Trainer mais fraco. Eu tenho certeza que foi o Ferrothorn, mas eu tenho certeza que foi sim o Ferrothorn. Ó, ele trocou o Registil pelo Ferrothorn. Antes ele dava Registil. Pouca diferença. Registil pro Ferrothorn. É isso. Vamos ver pelo lado do Trainer o que tá vindo bom. É isso, pai, é isso. Sanido, se não pegar o balão e o ferro, ela tá boa também. E aí, tá de charme? Tá de charme? Eu acho que tá. Ih, aí fica gostoso, hein? Aí fica gostosinho. Já mandou o surfo. E o Crush tem que ir pro Psy-Shock aí, porque o Weatherball não tira nada. Oh, fez um switch agressivo. Muito agressivo o switch. E muito arriscado, botar um Umbreon num cara que tem Obstagoon no time. Muito arriscado, mas ele tinha um plano. E qual era o plano? Você já deu a play aí. Você deu a play no início da partida, cara. Uhum. Que a única coisa que vai... Livre.
A única coisa que batia era o... Ferro... A única coisa que batia no Ferrotone era o... Então já puxou agora, pra depois vir com a Ninetales finalizar. E aí é isso. Ele vai vir, jogou o Umbreon de maluquice, chamou o Obstagoon, farm down de Ninetales. Ronaldo mandou ali. Crush usando Charme, ele tava mal? Mas falar, não sei se deu certo essa play por causa disso aqui, é o que vai acontecer agora. Ele saiu cheio de energia. É porque ele saiu com muita energia, o treino jogou muito bem. Uhum. Tem dois golpes cruzados. Ele trocou e meteu Lapras. E agora o Ferrotone vai brincar, hein? Brincadeira do ferro, hein? Farm down de ferro? Acho que dá. Farm down de ferro? Claro, tranquilo. Aí sai com 215 de energia agora. Tá um monstro, hein? Se velho Obstagoon, toma. Se velho Obstagoon, toma, hein? Venossauro, toma também. O problema é que é tiro no espelho, né? Com ataque bem grande, hein? Toma outro. E o Crush tá sempre deixando um guardado pra se o cara botar o Obstagoon, que ele não tem a troca, então tá tranquilo aí por enquanto, né? Uhum. Ele não tem a troca, então dá pra esperar um pouquinho. E agora o Crush tem que... Já deu também, foda-se. Porque agora o Obstagoon volta. Como é que tá a troca do Crush? Tá... Abriu também, se vier o Obstagoon, ele mete, né? Demofou duas vezes já esse Venossauro. Isso daí foi muito bom. Cara, o Crush não quer chutar isso aí, mas é que eu tenho medo de não chutar e vou levar tudo pra casa. Ele vai chutar o golpe cruzado. É, vai chutar o golpe cruzado. E aí vem de Ninetales e dá dois charmes. O negócio é que a vida da Ninetales tá bem low. Ah, mas ele não vai chegar, dá dois charmes, ó. E aí, agora chega no grelo, taca o grelo no Venossauro. Cobrou o escudo. E aí depois vem dar o tiro no espelho. Mas não mata, tô vendo. Tem certeza? Aham. Não mata, não. E se ele dá dois? Mas ele tem dois, ele tem e dois. Se ele der dois? Ele dá dois, ele dá dois. É, mano, eu achei... Lógico que a teoria da jogada do Crush foi muito boa, né? A teoria foi muito boa, de puxar o Obstagoon com o Umbreon. Mas eu achei que mesmo assim não daria certo, mas... Ele jogou muito bem, deu certo sim, e levou a primeira partida. Eu acho... A teoria é bem simples de entender, mas na prática nem sempre funciona. Ih! Cara, mas sabia que dependendo da situação tem como a Nidoqueen ganhar essa merda? Uhum. Se a Nidoqueen der tipo um presa e depois um poder da terra, ela não ganha. Foi insta poder. Uhum. É porque é o que eu falei, a Nido é o poke melhor pro, do lado do trainer. E o ferro é o melhor do lado do Crush. E agora o ferro chega primeiro. E aí vamos ver o que o trainer quer fazer, se vai querer inventar chudada, presa, e vai, e vai. Chudou. E aí o Crush não chuda mais, porque sabe que ele vai ficar inventando da presa. Vamos ver se ele troca, de repente. Pegou presa no balão. Interessante essa pegada. E aí vai vir um Obstagoon, né? Mas é aquilo, vai sair um Obstagoon debufado já, daí. E uma vantagem de escudos pro Crush. É, não tem como o Drifbin virar esse match aí, não tem porque o Crush nem tentar. Até porque já tá debufado esse balão. E o Crush e ele vai tentar, não, ele vai tentar virar o Switch. Interessante, hein, Crush? Ele quer virar. Com o Obstagoon debufado? Com o Drifbin debufado? Será que tem como? Deixa eu ver o time do Crush pra... Será que ele tá preocupado de... Do oponente ter uma Frozas ou de Licente pra trás? Não sei, mas ele tá porque aí, porque aí o Vigo não teria jogo. Trocou e fez esse de novo. Bem agressivo tá jogando o Crush, hein? Bem tá suíteirinho, hein? Contagem tá bem dia, rapaz. Chamou o Venus, cara, que ele queria. Dá uma Borijão aí, vapo. O problema é que o Frenzy não mata ainda. Ah, o Crush deixa eu dar, mas não mata ainda não. Mas depois virava farm, então pode ser interessante esse shield.
Vai pro segundo body. E vamos ver como é que ele vai fazer pra matar esse Bistagum. Eu acho que pode ser com o próprio Drifblim, com o raio congelante. Com o vento congelante. O problema é que o Venossauro tá com uma certa vida que eu acho que não dá pra farmar, hein? Eu acho que não dá pra farmar esse Venossauro, não. Não dá pra farmar com nenhum dos dois. Vida, eu tiro no espelho, só que eu tô com medo desse ferro virar energia pro Bistagum. Tô com medo desse ferro virar energia. Ah, já vai atacar o Drifblinista, não quer nem saber. E ele sabe que o Bistagum tá sem ataque, então ele vai farmar um pouquinho agressivo. Tá apertado isso aí, Silvô. Tá apertado, porque o Crush tem que chegar primeiro no carregado. É. E será que chega? Chega, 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 chega primeiro. Chega, chega, chega primeiro e ganha. Mas pera aí que o Bistagum fica vivo ainda, hein? Mas o ferro já tava perto do ataque de aço. Olha lá, ficou vivo, falei? Não tá mais. Acabou. Ai. Pô, se mexe aí, ô pai. Tô me mexendo. Congelou a imagem? Tinha travado, mas voltou. Bem jogado do Crush. Tá jogando de uma forma bem agressiva o Crush aí. Agora tem um lit muito bom. Cara, nessa aí, mano, ficou bem ruim pro trainer porque ele encaixou tudo. Aqui, ó, tá vendo? Tá bem encaixado. Uhum. O Bistagum do trainer não vai ter play. Nessa aí, eu acho que o trainer mamou já. Já tá mamada essa. O Crush não trouxe o ferro dessa vez. Tá bem mamado aí pro lado do trainer. O que esse Bistagum vai fazer nessa partida? O Crush tá de azul e Nine. É, o Crush tá de azul e Nine. O Bistagum do trainer não tem play nenhuma aí. Vamos ver se ele vai jogar o Obst agora. Ih, mas aí, Crush! Aí, é. Crush! Pode tomar. Pode, mas aí o Crush tá começando a dar uma chance pro trainer, hein? Será? Caraca, mas eu não sei como é que ele mata o Nine Tails, mano. Não tem como matar o Nine Tails. O Obstacle dele não tá com Gank Shot, né? Tá de talho e golpe cruzado. Nossa, é XL, né, pai? É o famoso XL. É o famoso XL. Vamos ver se o Crush vai perder o balão. Porque essa Nine tá de charme. Eu quero ver o que essa Nine vai fazer. A Nine tá de charme. Olha se o Crush tá contando os ataques do Venu. Será que tá contando? Eu nunca sei. É muito difícil contar. Tildo. E agora? Mata a Nine como, trainer? Vai matar como? Não mata mais, né? Nidoqueen. Cadê? Não deu. Caraca, mano. Eu achei que... Acabou. Dá um Psy-Shock nele também, de sacanagem também. Tá grandão? Tá grandão, dá um Psy-Shock, então. Quero ver. Acho que o Crush... É, eu ia falar, ele não vai fazer graça. É. Ele não vai dar Psy-Shock. É. Vai pro Ether Ball, falta um pra segunda, mas o Venossauro morre em um Charme também. Então tá tranquilo. Dois Charmes. Eu achei que tinha dado ruim, mas... Mas... Cara, a gente foi a vitória fazendo 3-1 aí pra aposentados. As partidas estão muito boas. Estão muito boas, estão muito boas. Assistindo uma partida dessa, eu jamais ia falar que um era tipo o time que tá em primeiro lugar contra o time que tá no final da tabela. Já pega. Exatamente. Tirando lá uns bait malucos lá da Vegas, eu acho que a composição de time tá ok, então... Tirando os baits malucos, eu acho que tá bem jogado pelos dois lados aí. Aposentados, logicamente, tem primeiro, mas tirando isso, mano, porra. Tirando isso, só tirando isso mesmo. E vamos pra última partida desse confronto. Quem é que vai jogar agora, hein? Ah...
Vamos ver esses times aí. Percebo mudança. Agora temos Azarey contra Wesley Alves. Cheio, teve mudança no time deles? Vou dar uma olhada. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. O Azarey teve mudança, sim. O Azarey, ele tirou a Bomba Snow e colocou o Lapras no lugar da Bomba Snow. Pouca diferença, né, gente? Ele tirou um Pokémon de gelo, colocou outro de gelo, mas tirou a Bomba Snow e botou a Lapras. Pouca diferença, pouca diferença. E te roubou o Lapras, Frank? Pô, impressionante, no mesmo time, vocês ficam brigando. Vamos ver se o Wesley teve uma mudança também, né? O jogador da Pegasus. Vamos ver. Eu não lembro se tinha Primeape no time dele, não, mas vamos ver. Mas tinha sim. Ah! Teve sim, teve sim. O Wesley. Ele tava de. Gliscor. Ele tava de Gliscor. Ele. Tirou o Gliscor e colocou a Altaria. Uma boa troca. O Altaria é bem mais favorável do que o Gliscor. Boa troca aí do Wesley, boa troca. Botou a Altaria. É, vamos ver. É, tá difícil analisar. Não, a Altaria tá bem, mano. A Altaria tá bem do lado do Wesley. Só não pegar o Lapras, né? Ó o Litang aí, a troca do Wesley. Troca do Wesley. Ah, não. O Litang ele já tinha, esquece. A troca foi Altaria. Lambe ele, lambe ele. Ele trouxe a Altaria. Cara, eu não tô vendo o Azarey com o counter da Altaria, não, hein? Não tô vendo o counter da Altaria, não, hein? O Asa trouxe o Obstá? O Azarey trouxe o Obstagoon. Diferente esse Obstagoon. É, que esse Obstagoon. E esse é aquele match que enquanto mais. É, o Obstagoon não tá forte, não. O Obstá apanha da. O Obstagoon é só pro Litang, mano. O Obstagoon é só pro Litang. Só pro Litang, exatamente. O resto todo. E agora o que que faz? O Azarey pode shieldar e optar por virar esse switch, que é o que ele tá fazendo, mas vamos ver se o Wesley não deixa. É interessante o Wesley trocar aí. Botou a Cressandra. Não sei se eu concordo com Cresselia no Manidocum com essa vida, porque a Cresselia não vai farmar isso. Não sei se eu concordo com essa play. Não, tá de confusão? Ah, tá. Tá de Psycho. Tá de Psycho. E agora o Obstagoon deve virar isso aí. Porque dois Night Slash vai dar um regaço nessa Cresselia. Enquanto um Moonblast não mata isso. Então é um match que fica favorável pra Azarey. O Azarey matou no peito, sabe que não morre. E Night Slash já arregaça essa Cresselia que tá debufada. Vamos ver se ele opta por shieldar alguma coisa. Shieldou. Ele vai dar Grasnot? Ixi! E o Azarey bufou, hein? Bufou, guerreiro. Bufou, hein? Trocou. Ué. Não entendi a troca também. Ele quis deixar o Obstagoon bufado com mais energia. Ué, voltou a Cresselia? Ué. Ainda vai ter que gastar um shield aí agora. Esse ataque vai doer. Ih, deu. Ih, já era. Acabou. Mas aí, se ele não dá esse ataque também, ele ia tomar um nerf. Mas não tem problema ele tomar um, porque era a Cresselia. A Cresselia vai dar um de qualquer jeito. Ele tinha que dar farm down, era o incondition dele. Tá vendo? Se ele desse farm down. A dele tá de confusão, ó. Ah, mas tá de confusão. É. Se ele toma um presa lá, ele mama. Mas ali vai pro farm down, não tá nem aí. Acabou. Tap-tap. Tap-tap, exatamente. É interessante a confusão aí. É porque dá mais dano no Lickitung pra dar uma farmada agressiva no Primeape. Interessante, interessante. Vitória da Azarey. É, se ele não. Se ele tenta farmar. Ia ser farmado mesmo, tá certo. Ele foi farmado de qualquer jeito, né? Mas tudo bem. Mas ia ser mais ainda. Lead bem favorável pro Wesley. Vamos ver o que a Azarey faz. O Azarey não vai trocar, não. Não vai trocar?
Abriu os peitos do sapinho. Abriu. Foi pra Cresselia, respondeu o Cliffhanger. Cara, mas a Cresselia de confusão não ganha do Cliffhanger? Como é que é essa match aí, hein? Ué, mas deu chicote? Essa Cresselia não é de água não, porra. Tem que dar chicote mesmo? Não é melhor só body? Não é melhor só body não, gente? Pelo stab? Pessoal do chat aí que manja. Alguém manja aí dessa match? Como é que é? Não é só body? É dois tanques chatos pra caramba esses dois. Shieldou a visão do seu furo. Bom shield. Vamos ver, olha lá. Ele aprendeu durante a luta também, tá vendo? Ah, Stephanie falou que é sua fã aí. Ô, Stephanie, obrigado. Sua linda. Olha lá, ele vai ter que dar um body com essa vida. Tudo que não for resistido, body é melhor. Muito obrigado, Fábio. Ah, deu body com essa vida, entendeu? Dá pra ter dado muito antes esse negócio, mano. Visão do teu furo é foda. Tipo assim, eu sei que body slam é mais eficiente, isso aí é indispensável. Mas às vezes existem matches que você vale a pena usar o outro carregado. Por exemplo, o Umbreon contra o Pelipper. Saber que é melhor você dar um Last Resort, um Foul Play. Ai, ai. Ih, tacou neva, tacou a neva. Pra... Abriu. Ai. Toma a Cresselia. Essa tá bem favorável pro Edge, hein? Tá mesmo. Ah, como é que eu vou saber se tá falando comigo? Você falou lindeza? Como é que eu vou saber se tá falando comigo? Eu, Stefano, não sabia. Você vê que já o outro cara, as meninas, não falou nada. Não sei de nada. Essa tá bem favorável pro Edge, hein? Uhum. Bem favorável. Tá administrando bem esse último shield dele. Farmou bem a energia. Dava pra dar farm down, hein? Eu acho que dava mesmo. Dava, dava. Mas faltou um Psycho Cut. Azar deu. Ih, Wesley, tá arriscado, hein, mano? Que arriscado que você fez, hein, esse shield, hein? Mas tá de boa, tá de boa. Ele tem quase um grama lá. Sim, sim, sim. Mas ele e o Azarino não vai poder farmar, não. É. Faltou um Psycho Cut. Vai morrer no Psycho Cut, tá com 2 de vida só o Chatão. Uhum. Bufou! Ah, não, bufou não. Não, calma, ô. chegou no grama ali. Tá bem favorável pro Edge, tá bem favorável pro Edge. 1-1. Vamos pra última. Aí, Wesley, mais um que arrancou uma luta do Azarei, né? Uma vitória. Ixi, dele, ó. Mas aí o Obstagoon, que eu achei que não tinha play, agora tá muito bem encaixado. Dois no lugar certinho. O Wesley botou seu switch. Nossa, mas agora que eu vi, a Cresselia do Azarei não tem no Blast. Uhum. Ah, a visão do teu furo vai dar regaço. Ah, mas a Cresselia vai dar regaço. Gling, gling. Caraca, deitou. Foda-se. É aquilo, né? Shieldou também. Nossa. Se ele não shield, ele sai grandão, como todo mundo fala. Deixa eu falar, tá ridícula essa Cresselia de confusão. Olha o dano que essa menina tá tirando. Uhum. Vou rodar. Olha isso, essa Cresselia. E aí, Wes, vai deixar? Deixou. Será que é tanca? Será que tanca? Acho que não tanca não, hein? Tanca não, tanca não. E agora volta mais uma vez ao match Obstagoon. Cara, ela ganhou no 1-0? Uhum, ganhou no 1-0, filho. Que isso, mano? Muita covardia, né? A Cresselia ganhou no 1-0? Que isso, mano? O oponente chutou um bait. Pô, essa Cresselia é um 15-15 do Azarei. Que isso, mano? A Cresselia do Azarei é 1-15-15. Capturado na Escócia. Pô, da escocesa. Caralho, mano. A minha, pô, achava que a minha era boa, mas a dele... Caracas.
Enquanto isso, aquela série do Ash não consegue ganhar nem de Pokémon venenoso, tá ligado? Olha lá. Alguém nervosa, por favor, ele tá muito forte. Esse Lickitung, tadinho, mano. Tadinho do Lick. Tadinho esse Lickitung, olha isso. Olha o Gustavinho como vem. Só talho, só talho, né? Só talho, né? Só talho, igual cruzado nada, só talho. Tá nem aí. E bufa, todas. Vai. Bufou! Bufou, ah, não acredito, não acredito. Não acredito. Tadinho do Lick, tadinho. Bufou. Não acredito. Fala ele levar pra casa, fala ele levar pra casa. Chegou hoje, né, Vini? Na GBL com ataque baixo, né? Nossa senhora. Se não tivesse bufado ali no final, hein? Verdade, verdade. E a aposentado faz 4-1 em cima da Pegasus. Mas eu achei bem disputado. Cara, equipes, foi muito jogo top. Principalmente pra equipes que estão em posições bem diferentes aí, mano. Uhum. É, mano. Bem diferentes aí, achei bem disputado. E a aposentada tava fazendo vários 5x0, foi 4x1, sendo que várias partidas foi 2x1, decididas no final, então eu acho que a Pegasus jogou muito bem aí, mano, muito bem jogado mesmo. E se aposentados não admitir que eles deram uma fechadinha em algumas jogadas aí, os caras são 22, né? Porque teve uma que eu sei que eles fecharam aí, que eles ficaram assim, ó. Ficaram assim algumas jogadas, fala aqui. Então deram medo, sim. Deram uma tremida no aposentado, sim. Vamos ser sinceros. As partidas do Sorelli, então. Ficou meio. Mas o Sorelli, quando ele entra em campo, a equipe já tá com medo, né? Foda-se. Entrou o Sorelli e eu falo, puta que pariu. Por isso que o Sorelli sempre é o último a jogar. Que pariu, o que que ele vai sempre fazer? O último a jogar. Entrou o Sorelli em campo, o nego já fica, putz. O que ele vai fazer? Será que vai funcionar o plano dele? Será que vai funcionar o plano? Ninguém nunca tá 100% confiante. Mas o Sorelli jogou muito bem, jogou muito bem. Não vou poder zoar. Que partidas foram melhores, a do Sorelli ou a do Diego? Eu fiquei muito na dúvida. Diego e Sorelli, acho que foram... As duas melhores de hoje foram do Sorelli e do Diego. Então eu fico meio na dúvida. Eu não sei quem jogou melhor, fico na dúvida, mano. Diego e Sorelli foram os dois melhores hoje. Não tô falando, criticando a jogabilidade deles, não. Mas tô dizendo que é... O Sorelli sempre deixa a gente na dúvida, né? Ele vem com os planos dele, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Não, do Crush foi muito bom também, mas eu acho que o Sorelli e o Diego foi um pouquinho na frente. Foi um pouquinho na frente. Porque me surpreenderam mais. É. Eu gosto de ser surpreendido. Então nisso eu já fiquei meio tipo... Então vambora. Ah, a vitória aí, né? Da... Aposentados, né? Aposentado. Segurando seu primeiro lugar nesse ano. Não, Maurício, eu não tenho internet, não. Então, aposentados garantiu. Vamos ver como é que ficou a tabela. Aposentados agora dá pra 24 pontos, né? Dá pra 24 pontos. Eles fizeram 4x1, o saldo deles vai pra 29. O pontos individuais eu não faço a mínima ideia, que eu não contei, tá ligado? Ah, tá maluco, Maurício. E vambora, agora que a gente vai ter Ultraje United contra a Hydra. E vamos ver como é que eles estão. A Hydra tá com 15, a Ultraje tá com 6. E a última vez eu não lembro com quem tava comigo aqui, mano. A última vez quem tava comigo aqui falou que a Ultraje ela tava sempre perdendo por isso aqui, assim, ó. Sempre por isso aqui, no detalhe. Então vamos ver o que acontece agora. A Hydra tá com 15, uma vitória bem importante pra Hydra pra correr pra esses 18, né? E vamos apresentar os jogadores deles aqui, vamos ver as partidas. Foi 4x1. 4x1 pra aposentados. Vamos apresentar os jogadores, então. Hydra. Primeira equipe da Hydra aí, temos Vini, Goku, Ferreira, Portuga, Pablo, Bernardo, John e Ronaldo. Eu queria ver o Ronaldo jogando, ele tá aparecendo pouco. O Ronaldo também, ele... Também tem umas play duvidosas aí, né? Jogador interessante. Seria bom ver ele entrando no campo, mas ele tá entrando pouco. E a Hydra vai jogar contra a equipe da Ultraje. Cadê a Ultraje? Ultraje United. Ultraje United, pra quem não sabe, né? Equipe do Rio de Janeiro, né? Jogadores cariocas. Equipe formada pelo
Orochi, Bruce Santos, Gigorni, Matt Cush, Maria Antônia RJ, Vitor Hugo, Nuna GB e o GB Bernardo. Pra galera aí da Roxinha, tá rolando aí a enquetezinha pra gente ver pra quem esse chat tá torcendo. Se é pra Ultraje, se é pra Hydra. Vamos ver pra quem tá na torcida. Quando vocês vão torcendo aí, eu vou preparando aqui as partidas, vejo com a produção se tá tudo certo. Eu gostava quando usava o fonezinho, né, mano? Polivrete, eu gostava quando tinha o fonezinho pra lá, produção, mas agora eles mandam pra aqui a produção. Pra ver se já tá tudo certo pra botar as partidas aí. Quando vocês vão votando aqui, a produção vai ajeitando aqui. E a gente já começa logo essas partidas, pra não enrolar. E a gente aproveita e vê o que que mudou, né? Se alguma equipe mudou o time, não sei o que, blá blá. Ó, o Kid Banguela tá pedindo salve, porque é aniversário dele. Opa, feliz aniversário, Kid Banguela! Peraí que eu tô arrumando aqui o bagulho, hein, galera. Comentários de partidas anteriores. Como assim? De que partida você quer que eu fale? Mentira desse, mentiroso. Aniversário de todo mundo agora. Yeah. Mentiroso. A votação tá forte ali em prol da Hydra, ó. Caio mostra o peitinho. Eu já mostrei há uns tempos atrás e não gostaram. Que cantada, Deison! Não fez cantada nenhuma! Mas tá rolando nas partidas. Então vamos ver o que mudou aqui nos times, né? Vamos ver se teremos a primeira match cut contra o Goku. Deixa eu ver se eles mudaram os times. Vamos lá. Vamos lá, Match Cust. Ele. Eu acho que ele não mudou nada, não. Deixa eu ver. Rapidinho, deixa eu só dar uma olhada aqui. Sim, senhor. Mudou porra nenhuma. Não mudou nada, o Matt Cush não mudou. Tava feliz com a equipe dele, não mudou porra nenhuma. Agora vamos ver se o Goku tinha feito alguma mudança no time dele. Vamos ver. Ah, com certeza esse cara fez. Ele fez, olha, o Goku. Ele tinha o Dragalge e ele tirou o Dragalge e botou a Altaria. Muita gente metendo Altaria aí, né, mano? Provavelmente pra ele botar Não. Altaria, algum jogador do time dele teria tirado Altaria, porque Altaria é muito forte, né, mano? Ele trocou o Dragalge pro Altaria. O Dragalge tá bem Do forte. Deu aí que a torcida do chat tá pra Hydra, mano. pra Hydra. É, mano, vambora. Do lado do Match Cut aqui, a Nido tá bem. O Mil também tá bom pra ser usado de safe. Lá do lado do Goku, ou esse Ferrothorn de novo. Só vai ter problema grande com o Obstacle e esse Mil aí vier com os ataques diferentes. Deixa, antes de começar, deixa eu ver se teve algum superchat na outra plataforma. Não teve nenhum superchat. Vambora, vamos começar então. Vai vir muito unido com o A Mil galera e. que quiser que eu leia as perguntas, vem para outra plataforma aqui, hein, galera. Vem para roxo, hein. Não dá para ler Espontânea chat dos pressão, outros. Goku. Quem quiser participar do chat, vem aqui para roxo, hein, galera. Vambora, então. Vamos ver. Torcendo pra Altaria só porque é da RJ é uma boa motivo para torcer mesmo. E a Altaria é Shine do Goku, né? Safado. E aí ele começou com mil, é muito forte. Ele vai direto pro Flame Charger, é isso? Não sei. Vai dar dois wild aí, né? Aí é muito bom, porque o que o Matt Cush consegue fazer nessa jogada? Ele dá um Flame Charge, depois ele dá um wild que mata, tá ligado? Não, não mata, não mata. Não mata, não é? Mata, não mata, não esquece, mata não. Era dois wild que era melhor dois wild. Era melhor dois wild. E o match veio com uma combinação de ataque pra pegar ali de E surpresa aí o ele veio pé. e tacou no fim. Acabou essa partida, hein? Partidão por parte do match já, hein? Acabou. O Matt Cush tá com uma vantagem muito forte aí, mano. A gente pode ter surpresa aí pra frente, mas ele. O Nidoqueen tá saindo com energia aí, mano.
difícil parar Sanidoku. Era pra chamar o Obsta. Mas ele faltou, ele não foi à aula. Ué, acabou pro Matt Cush. O Matt Cush ganhou, né, Bernardo? Vamos ver. Pô, vamos ver, cara. Eu tenho o Azumarill que vai sobrar na altária do... Caralho. É, tô gritando, o Goku vai fazer o Mil começar a estudar Mil One Shot, mano. Uhum, é isso que eu tô falando, ó. E era exatamente isso que não podia acontecer, esse snipe. Esse snipe que não podia acontecer. Não acredito que ele vai virar essa brincadeira. E o Mil estudou os dois. Agora dois. Ele não vai atacar o. Era isso que não podia acontecer, mano. Era isso. Agora eu já acho que o Goku já vai ganhar já. Não, calma. O azul do Matt tá com gelo e fada. Ele vai derrubar a Altaria no gelo. Não vai derrubar a Altaria nenhuma, a Altaria tá com dois escudos, porque ele deu... Ah, tá com dois escudos? Eu tô pensando que é um só. Nossa, aí ficou ruim. Aí ficou ruim, bebê. Porque tô olhando ele deu aqui. Um snipe. E o... Acabou, ele deixa tudo aí. Acabou dois shields aí. Dois shields, dá um chicotinho aqui, um chicotinho lá. Ah, nem precisa estudar, na verdade, eu fiquei vendo. Dá um chicotinho aqui, um chicotinho lá. Farma bem aí. Mano, era só esse snipe do Goku aí. O Magic Kush tava indo tão bem, mas o Goku volta por cima, né, pai? Impressionante. Ainda vai levar o escudo pra casa. Bichão ativou o instinto superior, literalmente. Chudou o flamezinho, acabou. Se quiser, pode até dar tiro. Pode até dar tiro no espelho, se quiser. Mas vai no safe, Scottinho. Caramba, hein, Goku? Que virada, hein, pai? Que virada, hein? Tava muito bem jogado com o Mad Cush, mas que virada. Ele mandou um combo de tirar dois escudos de uma vez só. Combando o Mirror Shot, que é um ataque que não gasta energia, com o Sky Attack. Quem mandou matar o Kuririn? Deixou o Goku furioso. Porra, maluco. Altaria no Mil. A gente acabou de ver essa match. De novo. A gente acabou de ver esse match, hein? Que ele vai jogar. Deu build mesmo, foda-se. Mas ele trocou. Goku, I wanna see the magic. Essa foi mas a bem. Mas o Goku falou que ele tinha um plano. Ele falou que tinha um plano? Ele falou ali no chat, ele queria sempre puxar o Obsta. Na primeira ele tentou e não veio o Obsta. Vamos ver se ele seguiu o plano, se o plano dele era bom. Ah, é parecido com a estratégia lá do que o... Quem tava usando foi o... O Crush. Foi o Crush do Umbreon com o Ferrothorn, né? Com o Umbreon com o Ferrothorn, né? É parecido essa estratégia. O problema é, o Goku não tem uma fada pra dar aquela farmada agressiva nesse Obstagoon, né? O quê? Não entendi também, meu amigo. Caraca, era super power, né? Ai meu Deus do céu, deve ter esbarrado o dedo. Nossa, eita. O Aisha. Eita! Ai! Ah, não, mas se você não shield ali, meu amigo! Se você não shield ali. Caralho, ia sair Megazord, ia sair gigante. Ah, o primeiro ele usou a Nidoqueen. Ele usou a Nidoqueen na primeira nossa, nova, eu falei. Nossa, ele ia sair gigante. Caralho, maluco, ia sair muito Megazord. Crashou. Voltou. Farm down. Tá grande esse ferro, hein. Vral. Toma azul. Toma do Mario. Toma. Toma outro. O instinto superior falhou na hora ali. Eu quero ver ele pegar o raio congelante nessa altária. Eu quero ver ele pegar o raio congelante nessa altária, hein? Foi levemente ajudado, mas ok, tá certo. Uhum.
Tu pediu, chegou, olha lá. Mitou. Caralho, mas se ele. Nossa, se ele não shield aquilo lá, aquele ataque selvagem lá, ia ser muito bonito. Ia ser muito lindo essa jogada. Ai, ai, ai. Muito bem jogado. Ih, ferro no lado. Ixi, só tem um lado, é? O quê? Mapa Shine Shadow não pode, é proibido. Conta as regras. Não. Lá pra Shine Shadow não pode. Acabou. Ih! Acabou. Trouxe uma macro no. No cachorro. Acabou. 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 Qual é o último Pokémon do Goku? É a Altaria? Acabou não. Acabou não, Chilonha. Não. O Goku tem Altaria pro final, enquanto o Matt tá aí com... A Altaria vai levar tudo, foda-se. Tá bom. Altaria ganha do Mario Kart. Carai, esse mamaco durou, hein? Como é que ele vai matar esse Lapras? Ele sabe quem é Lapras. É, então, é o que eu tô falando. Ele sabe quem é Lapras. E você falando, acabou, calma aí. Ainda tem luta, meu parceiro. Ele sabe quem é Lapras. Ele tentou pegar o ataque, hein? Mas eu não sei se eu concordo com esse Lapras, porque agora esse aí vai virar farm do Lapras. Mas ele pegou o ataque travando de novo, cara. Olha agora, olha a tragédia que esse Lapras já fazia. É, eu tô falando isso desde lá no início. Acabou, hein? Aí, ó, de novo, ó. Chulanha tá com 100% de aproveitamento. Toda fala acabou. Tomou. Ai. Ele beitou? Não, vai ele deu o resto, não, hein? Vai ganhar isso, não, mano. Falaram ali no chat, relaxa, é o Goku. Não tem como relaxar, não. Chudou um surfo, porra. É. A situação aí, ele não usou o chute nunca, coitado. É Shadow, mas tá com quebra-crânio. Será que morre nessa vida? Morre. Morre, né? Mas olha o Mario, tá com energia zero? Nossa, tá com zero. Vai ganhar, eu não acredito. Vai ganhar, vai perder, vai ganhar, vai perder. Caralho, aí, ó. Falei que pegar o ataque na Altaria ali ia ser bom, ó lá. Puta que o pariu, Goku. Desculpa falar desse jeito, gente. Mas não deu. Maluco. Mano. Jogo bem o cara, hein, pai. Mano. Aí, ó. Eu sou muito fã do Vegeta, mas essa aí eu tive que respeitar o Goku. Sem sacanagem. O cara jogou. Ele levou a Nido na primeira, não. Na primeira, Naldo, mamou. Ele levou na primeira e se ferrou. Tanto que o Goku fez essa mesma estratégia, só que não, ele conseguiu ganhar, mas não. Caralho. Jogou bem, hein, Goku. 1-0 aí. Eu gosto assim, eu gosto quando a partida me deixa na dúvida, que eu não sei o que vai acontecer. Quando eu acho que o cara vai perder e o cara ganha. É, filho, na moral. Que porra de roupa é essa, mano? Qual, do Bruce? O chapéu é do veterano. Dessa rodada? É, dessa temporada. Eu tô, porra, por isso que eu não sei, então. Tá de graça. Não, mas se eu tivesse também, nem ia saber, eu não troco o Goku mesmo. Os caras já estão como, pai? Bruce Santos contra o John. Deixa eu ver quem mudou o time aí, então. Vamos lá. O John. Deixa eu ver se teve mudança do time dele. Teve. O John...
ele tava usando o Granbull. E ele fez a troca do Granbull pela Cresselia. Troca forte, troca forte. E o Bruce... Oi, Natasha, tudo bem? O Bruce fez a troca... O Bruce tirou o Mantlex, que era o safe switch dele, e colocou o Vigorote. São trocas parecidas, nada muito brusco, assim. O Vini falou que o John trocou o Obstar pelo Vivo. Trocou? Rapaz do time dele que falou no chat. Tá, do lado do Bruce, essa Dragalg aí tá pesada. É verdade, o John também trocou o Obstagoon pelo Vigo, não vi. Foi mal, foram duas trocas do lado do John. E o Bruce trocou o Mantlex pelo Vigo. Essa Dragalg aí tá vindo grandona. Agora do time do John. Ele deve estar com um Umbreon Psíquico por causa dela. Uhum. Outra Cresselia Tap-Tap. Eu ia falar que a Cresselia tá bem do lado do time do John. Não, ele veio com a Cresselia de Confusão justamente de Confusão. Do Dragalge, isso aí. Ele vai pro Nodigrama. O Nodigrama não mata, né, mano? Shieldou. Respeitou. Aí é bom, né? Aí é bom, né? Queria ter uma Cresselia pra jogar, Great. Eu tô botando Cresselia. Ah, não. Eu tô na ultra, né? Eu não, todo mundo. Dá bem, né? Se você tivesse na Great, tá jogando em que servidor esse eu jogo? Eu tenho duas na Great. Shieldou duas vezes? Que é o emparelhamento mesmo, ah, Bruce. Virou, tá tap do lado, né? É. Eu tô comendo bolacha da sorte. Olha o talo. Caralho. Esse raio congelante vai fazer a diferença do caralho nessa partida. Vai dar um regaço no John. Texigo foi crucial. Porque agora vem a Dragalg aí. Mas ele vai dar um Brave, né, mano? Uhum. Então fica com build de energia, não faz porra nenhuma. Melhor, melhor. Assim melhor. Ele ainda tentou pegar o ataque. Não, o John. Mano. Agora ele deu Brave. Mano. Agora ele deu Brave. Agora, porra? E o Red Energia faz o quê? Guardou. O Red Energia. Guardou, ele guardou. Tem um de fogo. Ele tem um de fogo lá no pássaro. Ele consegue voltar e dar o fogo no Skarmory. Se é verdade. Ó, é verdade. Mas a questão não é dar o fogo no Skarmory, a questão é mata o dragão de fogo. É. Entendeu? Mamaco aí. Entendeu? Que fogo, não tinha, não tinha, não tinha, perdão. Pra mim ele tinha dado 5 fasts, ele não tinha dado 5. Olha aqui. Mas me esperei. Olha o que vem no biscoitinho. Foi mal, John. Tentei te ajudar, cara. Olha o que vem no biscoitinho. Tá dando pra ver? Fala pra nós o que é. Ele ainda não tinha ataque de chamas. Aí, ó. Começou a outra já, ó. Skarmory na Cresce. Ih, o John perdeu, não gravou. Errei, Naldo. Ah, então quem não grava perde, é isso? Uhum. Vamos ver, então. Esse é o match favorável pro Vigorote. Graças a Deus, né? Briga de tapa, né, mano? Salve, Leonardo. Seja bem-vindo, mano. Tava em slide a gravação? Ó, tá. O Cico John tem Cresselia. Ih, E aí, pessoal? Era a tática? Fair Play de BR é farm? Ah, não acredito. Vamos ver. Ué? Pra mim, o Bruce ia deixar o John passar a quantidade de fast também. É uma equipe Rocket que ele tá fazendo?
Será que vai vir a Cresselha Assombrosa no final da batalha? O VAR revisou e não refez, Vini. Ah, aí é com o VAR. Uhum. Eu acho que o John já deu uma mamada nessa, então, né? Uhum. Eu acho que já deu uma mamada já, hein? Já deu conversa lá no chat já. Polêmica. Começou a polêmica. Começou a polêmica. Ah, calma aí, então. Aí tem outro motivo. Aí foi um outro motivo aí que o chat já deu aí a informação. Uhum. Atendeu e mandou o cara tomar no cu essa ligação. Já aconteceu isso com você em live? Não, eu bloqueio. Olha aqui, agora eu vou ler o biscoitinho da sorte mesmo. Agora eu vou ler o biscoitinho da sorte de verdade, ó. Não tá dando, mas eu vou ler. Olha o que é escrito aqui, esse biscoitinho aqui, ó. Não tô inventando, juro. O Caio me mamou. Brincadeira, brincadeira. Deixa eu falar sério. Isso não é sério? Não é sério. Olha lá. Eu aqui quietinho. Pera aí. A consciência limpa é a melhor das armaduras. Viu? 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 Gostou desse? É sério. Vigo no talon. Era outro cara. Ah, ufa. O que é melhor, a consciência limpa ou a bunda? Depende. Depende se você, se você vai receber visita. Ai, Vigorote é um Pokémon ridículo, né, mano? Uhum. Vigorote é um Pokémon ridículo, mano. E aí, Gino, como é que tá? Tudo bem? Se instala um frame, sai daí com energia, que de fato vai... Ele vai dar um trabalho, hein? O quê? Ah, não. Como assim? Vocês viram? Vocês entenderam o que aconteceu? Não. Me explica você, galera. Pra quem não entendeu, o cara vai explicar. Explica. Ele jogou o Skarmory pra pegar o ataque e tirou o Skarmory jogando a Dragalga pra pegar o ataque de fogo. Só que o Bruce não deu o ataque e guardou o Talon. O John guardou o Talon. Ah, não entendi nada, então. Eu não sei também onde que ele pensou que... Eu não sei, porque eu acho que o Talon não tinha dois ataques ali, não. Ele já tinha gasto tudo, a energia do Talon. Sim, não. Faltava um pro Talon. É, então. Ele jogou os carros ali pra pegar o ataque do Talon, só que não tinha ataque ali, não. Mas aí por que que o John tirou? Aí, ó. Mas tirou pra isso. Que a Dragalga ia farmar o Talon se ele ficasse. Meu Deus. Jogou bem. Vitória do John. Jogou bem demais. Deu nó de grama logo. Não queria saber. Pera, quem ganhou a primeira? O Bruce. Então foi vitória da Ultraje? Não, essa foi a segunda. Foi a segunda, perdão. Foi o Bruce que ganhou a segunda, perdão. Quem ganhou a primeira? Já não me recordo agora. Nem eu. Vou fazer o fair play aqui do juiz. Vou puxar o VAR do juiz aqui, ó. Vê o VAR aí.
Vários dos árbitros aqui, ó. Foi o Bruce. Fazendo 1-1 para o Traz United. 1-1 para o Traz United não existe. 1-1, porra, né? Para ninguém. 1-1 é 1-1, porra. Não tem pra. É 1-1, pá. 1-1. Uma par pra o Traz United. 1-1. Muita coisa para entender. Exato. 1-1. É um jumento, né, mano? Vamos preparar a próxima aqui, então. Boa, Brian, exatamente. Então, 1-1 pra quem? 1-1 pra quem? Pra o Traje? Vamos fazer enquete de treta no chat? Não, que treta, tá maluco? Os caras tão tretando ali, mano. Eles se mataram ali, foda-se. Matar, tem mudança nesse time do Orochi, hein? Isso. Teve, já dá pra ver. Mandei já. Spoiler, já nem apareceu ainda, já mandei spoiler. Mandei tá spoiler. Tá bem no cara já. Galera, vamos pra aí agora. Orochi contra Portuga. Eu quero ver alguém descobrir qual Pokémon o Orochi adicionou no time dele, hein? Quero ver se alguém consegue saber, hein? Não vale dica, hein? Não vale não dica vale pra saber dica, qual foi, pô. Eu vou dar uma dica só. Vou dar só uma dica porque tá difícil acertar. Ele é do tipo normal, hein? Quero ver se você adivinha qual Pokémon que ele mudou no time, hein, mano? Quero ver, hein? Eu acho que é o Baiacu. Será? Eu acho que é o Baiacu, ele não tinha. Será? Vamos ver o time do Portuga. O que o Portuga mudou? Portuga, ele tirou o Brastone. Ele tinha um Brastone. Ele colocou no lugar do Brastone um Lepras. E ele tinha Altaria. Lembra que eu falei? Muita gente adicionou Altaria. Se muita gente adicionou Altaria, significa que muita gente tirou Altaria. O Portuga, ele tinha Altaria. Ele tirou levaram Altaria. Altaria, ele tirou Altaria e botou o Whispeixe ali, né, mano? O Whispeixe. E isso, tirou o Blastoise pelo Lepras. Agora, do lado do Orochi. Já dei tempo pra vocês descobrirem qual Pokémon que ele adicionou, hein, galera? Quero ver se alguém sabe. Alguém já acertou? Alguém no chat acertou? Quero ver se alguém acertou qual foi o Pokémon novo que ele adicionou no time dele, hein? Fala, se matem. Se matem. Os caras tacam a gasolina na treta. Se matem. Vamos ver o que foi, qual foram as mudanças do Orochi, se foi só uma, se foi duas, né? Eu acho que trocou o Beco. Acertou quem disse Stilix. Stilix foi a mudança dele. Ah. Antes ele tinha Melmetal e colocou Stilix. E logicamente, qual foi a outra mudança que ele fez? Foi a adição do Green Dent. E ele trocou o Green Dent pelo Vigorote. Então ele trocou um Pokémon de Safe Switch, que era o Vigorote, e colocou o Green Dent, são parecidos. E aí eu acho que o Bruce adicionou um Vigorote, não já não me recordo, mas aí um outro time pegou. E ele tirou realmente o Melmetal e botou o Stilix. Interessantíssimo, interessantíssimo. Vamos ver como é que eles vão sair aí. Primeiro com o Dente aparecendo no campeonato. Vamos ver. Boa, Naldo, falou tudo. Dente verde, né? Dente verde. Green Dente. Ih! Me rodiu o sketch. Porra, peixe dos dois lados. Eu não acredito que eu vivi pra ver isso no brasileiro. Mano, eu nunca imaginava que eu ia encontrar o Me rodiu o sketch. Vai atacar a Nevosca. Vai atacar a Nevosca. Cara, eu vou ser um pouco sincero. Eu sou bem contra essa play do Orochi, porque ele tinha uma Galvão, tá ligado? Pode ser. Eu sou bem a favor dessa play do Orochi. É, não entendi. Caralho. O Orochi tá com um pensamento tão avançado que eu não tô sabendo. Porque ele não quis botar a Galvão. Tá? Cara, se eu te disser... que essa Galvântula do Orochi tá com bola de energia. É isso, então. É isso. Ele não quis tacar. Ele vai guardar o shield pra Galvântula e vai enfiar uma bola de energia dentro da boca daquele peixe. Ele não quis tacar Galgalzinho aí, mano. Ele tá com um pensamento muito avançado. Não tô acompanhando.
Não tô comparando esse pensamento, mas tá. Cadê o Grudente? Foi embora. Tchauzinho. E se eu te não falar tá que não tem bola de energia? Não tá, então deixa. Deixa, já. Não entendi, Orochi. Agora eu não entendi. Não, não. A play dele é que ele imaginou que ele tava querendo puxar a Galvão, talvez, com esse Mandibus para deixar tipo uma Lapras livre, talvez. Uhum. Mas aí assim, no momento. Não ficaria ruim. Que a Galvão ia sair com energia pra nerfar a Lapras no mínimo. Ele guardou a Galvântula aí agora e ela não tá bem no jogo mais não. É porque eu quero saber como é que ele vai matar o bicho peixe, tá ligado? Uhum. É isso que eu não entendi. Tinha que ter nerfado antes, né? Vamos ver, tá bem complicado isso aí, não tá definido não. É, o Galvântula, na minha opinião, foi usado no lugar errado. Pensei que ia vir com bola de energia, é que ia desrespeitar tudo. O Portuga tá com a mãe depois de um jeito muito agressivo, parecendo assim, quero que venha com a Galvântula aqui. E eu acho que o Orochi pensou nisso, eu também pensei, tá ligado? Uhum. Mas tipo assim, o Orochi, quando ele deu, depois que ele deu o Nevasca, pra mim era válido puxar a Galvântula. Ele deu o Nevasca, entrou o dano do Nevasca. Aí pegou bem, hein? Aí pegou de jeito. Ih, a resposta foi... Caralho, na hora que a resposta pro peixe é a Galvântula, a situação tá ruim. A gente não tinha parado pra perceber que esse Whiscash do Portuga tava bem forte. Tava muito forte contra o time do Orochi. Uhum. Ele é ruim contra... O balão. Ah, mas se você tá nevado, também regaça. Ele é ruim contra o Dente Verde. Gostei da resposta do peixe. Rezinho é foda. O Nerd Ball ia cair bem aí. Acabou, massacre agora do Portuga. Massacre. Escolhe qual que você vem. Chix, tá bom. Toma porrada do pato. Lá vem o pato. Pato aqui, pato, pato tá lá. Trau. Nossa, agora que entrada é essa do Chilix? É, Chilix de ataque de elétrico, por causa do Lapras. Caralho! Por causa, ó, que dá diferente. Mais dano. Ó, mas olha que inteligente. Dá mais dano no Lapras, na Mandibus, no Registeel. Interessante, mano. Uhum. Muito interessante. Pena que acabou. É, isso aí foi legal. Trouxe um ataque diferente pra apresentar pra galera. Mas muito interessante esse estilo. Mas agora é o urubu. É o urubu no balão. E eu dava foul play só de sacanagem. Debaixo da. Foul play não dava, ajudar só de sacanagem. Ajudar as áreas? Debaixo da minha pôs. Eu dava as áreas. Putz. Duas vezes não é fácil, né? Ele vai chutar mesmo. Só pra deixar ele puto. Falando, que isso, que louco. Nossa, eu peguei um Venossauro ontem na GBL que eu taquei um Moonblast no Venossauro. Olha o Orochi respirando aí. Bom catch. Mandou bem. O Orochi respirando. Respirando de por aparelho. Respirando por aparelho. Escudo ainda. É. Se eu fosse Portuga, eu meti o pato ainda. Só de sacanagem. E pra limpar o debuff também, né, mano? Então,
Foda-se. Não quer jogar também, não quer brincar não. O Orochi brigando até o último segundo. Portuga serão no bagulho. Vamos à última, balão na Mandibus. Balão na Mandibus. Putz. E aí, será que trouxe resposta? Deve ter a Galvinha e o Chile. Nossa. Olha o que vai acontecer agora. Ah, ele veio de pato. Achei que ia vir de Wish-Peixe. Nossa, mas aí ficou Wish-Peixe pra Galvântula. Ficou. Mandou bem. Nossa, ficou Wish-Peixe na Galvântula. Portuga pelou o Orochi nessa aí. Porque ele respondeu rapidamente o Chilix com um pato e fez sobrar o... Sobrar o Smash pra Galvântula. Muito bem. Muito bem visto a visão do Portuga. Eu ia atacar o Esquece nessa porra. Eu ia me fuder. Eu também. Eu ia me fuder. Tildou os dois, porra, ó. Acabou. Se eu fosse Portuga, eu matava no peito. Mentira. É arriscar demais. É. Mas assim, não mata, tá ligado? Uhum. Ih, vai fazer o que agora? Quer morrer com qual? Quer vir de Drifblim tomar dois talhos? Ou vir de Galvântula tomar dois talhos? Vem de Drifblim então, toma. Uhum. Nossa, já vai um regaço já. Uhum. Será que ele chega em outro passo? Já chega, hein? Chega. Nossa, vai ser um regaço, hein? Nossa senhora, olha. Look at this duck. Look at this duck. Falar inglês esse, até. Esse pato aí é muito chato, mano. Nossa senhora. Olha o regaço que o pato fez. Que regaço, meu amigo. Que regaço. O Portuga ficou com um chifre e os três pouco vivos. Olha o regaço desse pato. Esse pato com vantagem de energia e pegar um adversário sem escudos, uhum, é muito absurdo, porque normalmente dois carregados dele costumam matar alguns adversários. Tipo fantasmas, Azumarill... No próximo Brasileirão, vamos tirar o pato do rolê. Bane o pato, galera. Bane o pato aí, galera. Bane o pato. Peixe Inútil jogava nessa? Vamos banir o pato, galera. Tá muito forte. Muito 2x1 pra Hydra. 2x1 pra Hydra. Caraca, mano. Meio forte, hein, meu amigo, esse patinho, hein? Porra, Ixi, agora é uma visão só, hein? Falando com a produção aqui. Me mandaram aqui que os próximos jogadores é só um que vai mostrar. É isso mesmo? O outro jogador que tu não aparecer, não revelar seus dados. Aquela de gravação que a gente esquece com a estrela ligada, tá ligado? É, gravou com a estrela, né, mano? Tá com a estrela aberta, né? Aí pra não sair em rede nacional aí, o nome com a estrelinha do lado, a gente falou, não gravei, foi mal. Vambora, agora vamos ter o... Tá bom o layout do Pablo aí, hein, produção? Ficou bom esse layout aí, hein? Tá com a logo e com o nome do jogador, né? Tá com a logo e com o nome dele. Ficou bom. Ficou bom. Beleza, deixa eu ver se ele mudou algum Pokémon do time. Deixa eu dar uma olhada aqui, né? Deixa eu dar uma olhadinha. Tá, deixa eu ver se mudou aqui. Do lado da Ultraje, Maria Antônia... Eu acho que não mudou nada nesse time, não. Eu lembro desse time. Não mudou nada. Maria Antônia manteve o time. Tava feliz. Falou, vou ganhar. Uma dúvida. Maria Antônia é menino ou menina? Homem, né, porra? Tu já viu então uma mulher se chamar Maria Antônia? Você não? Não. Quantos Maria Antônia você conhece? Nenhuma. Pronto. Maria Antônia, porra. É o Maria Antônia. Agora vamos ver o lado do Pablo, o que ele mudou. Além de não ter nem logo, nem mic. Mudou porra nenhuma também, foda-se. Pior que eu lembro de ter feito dele. Uhum. Eu lembro de pegar Legend nessa temporada. Pera aí, ele mudou a coisa então? Vamos ver. Ele mudou o time então, galera?
que ele mudou? Tá com o time antigo do Pablo. Ó, eu tô mostrando aqui o material que foi me informado, hein? Tirou Crescelli, Politoz, botou Samba Petiscar, mano. Vai ficar pouco diferente do que ele tá aqui. É mudança pra caralho isso. Vai ficar pouco diferente aqui, ó. Tá pouco diferente aqui pra gente, então. Pera aí, ele tirou Crescelli, pô, ele botou Samba Petiscar. Calma aí, então, pera aí. Ele vai, você vai botar aí por cima aí, um bonequinho? Pera aí, deixa eu ver se eu tenho aqui. Pera aí, então. Bota por cima, tem uma feição. Pera aí. Deixa eu ver aqui onde foi. Pera aí. Briga com esses caras, Naldo. Não te passa as informações corretas. Briga com eles, Naldo. Ele botou o quê? Fala aí o que ele botou, a galera falou aí. É, Crescelli Poli por Swamp e Skarmory. Ele botou Swampert e botou Skarmory, é isso? É. Tem que tirar... Porra, mudou bastante, hein? Foda-se. O que alguém já fazer aqui agora? Aqui a gente trabalha, mano. Aqui é trabalhador, mano. O Naldo falou que se quiser, passa a próxima aqui, partida, ó. Que ele arruma essa daí. Aqui, ó. Swampert no lugar de quem? Do Sapo e o Skarmory da Cresselia. Aqui. E aí, Felipe, como é que você tá? Tudo bem, lindo? Aqui. Dá pra ver que tem uma crescente atrás? Nem dá, né? Ah. É só efeito especial no Swamp. Dá pra ver, galera? O que não dá pra ver é o sapo. O sapo aí, eu tenho certeza que não dá pra ver. Aí. Seu pai é eletricista? Por quê? Porque eu sou um gato? Não, essa gambiarra aí. Vambora, vapo, perfeito. Vamos, agora... Ele mudou lá. Não sei se dá pra reparar, mas teve uma pequena mudança. Qual é a meta do troco? Oh, bom demais, bom demais. Ah, os carros ali, tá vendo? Uhum. Né? O Swampert tem uma auréolazinha, né? Não tô vendo nada. Onde? Não tô vendo nada. Pra mim tá um Swampert perfeito. O legal é que parece que o sapo tá segurando o Skarmory aqui assim, ó. Tá do lado. Dando uma seguradinha nele aqui. Briga aí. Pô, ele tô de Shedra, mano. Vai dar um regaço nesse meu método. Eu tava super power aí, dá mais dano, né? Caralho, pouco dano, graças a Deus. Interessante, você viu que o Paulo veio com duplo metal, né, mano? Metal na frente e metal atrás. Ai! Olha o XD aí. Olha o XD aí, gente! Cadê o Flash Cannon? Bem do Flash Cannon, pelo menos. Cadê o Flash Cannon? Eu nem sei quanto de energia Flash Cannon. Nossa, não faz nada. Isso daí é o baixo de pobre, né? É o baixodão de Alola. É o baixodão da Deep Web. Ficou bom, né? Não dá nem pra perceber, né, chat? Tá, agora vai vir de Tox arregaçar esse bicho. Quê? Entendi, foi nada. Mas ok. Será? Vai ter que levar a partida inteira na perereca. Uhum. Perereca contra o sapo. Shield aí. Mano, ele vai fazer o Mario Antônio levar os dois escudos pra casa? É isso? Será que dá? Acho que não. Você acha que não? Eu acho que ele não vai se segurar e não dar o carregado nesse bicho. Você acha que ele não vai fazer levar? Vamos ver. Trouxe por aí, cara. Por que ele utiliza de pedra? Às vezes só tem um ataque. Levou mesmo. Por que ele utiliza de pedra? Pra mim ele ia dar pelo menos um. Por que ele utiliza de pedra? Falei que ia levar os dois pra casa? Tinha um move só. Falaram ali no chat.
Será que o Pablo vai continuar de maluco jogando os carros pra puxar probo, que nem o louco? Ih, agora não vai poder. Já. Não vai poder botar os carros pra puxar probo agora. É, o Tox tem uma perereca e o Politor já é um sapo. Você sabe. Ué, é isso que eu tô perguntando. E aí, Cícero? Soco de fogo, soco de grelo, soco provada. De fogo, de fire. De fire, pra Galvantula, pra Frozless, pra Melmetal. Corretíssimo, corretíssimo aí do Manetone, soco de fogo, bem colocado. É o melhor move mesmo nessa partida. Bem, do lado da Maria Antônia. O problema é que não tem mais resposta pra esse sapinho, né, pai? É, o Maria Antônia não trouxe nem o leak, nem pra jogar de safe, né? Jogar o troco no sapinho, não. Cara, tem que tacar esse Sky e tem que tirar, tem que botar o Toxicroak aí. Uhum. Não vai deixar essa Beleza brincar. Aí no final vai sobrar Diego XD pro. Ele jogou mesmo, tá? Se você jogou uma metal, você não vai chutar, né? É a lógica. Tá. Ele quebra a lógica. Ele quebra a lógica. Tá, mas chutou bem porque podia ser terremoto. Porque um deslize mata essa perereca? com não, os fastes? Com os fastes? Não, com os fastes sim. Com os fastes sim. Cara, ele tá com perereca possui veneno, só a sapo ataca a água. Ficou ruim, hein, pai? Essa perereca vai fazer um regaço. Mas a perereca você tá falando pelo lado do Tox ou pelo lado o sapo. O sapo, o verde. O bicho verde vai fazer um regaço. Verde. Pega o ataque. Nossa, que isso. Mito. Que isso. Mito, guerreiro. Se o cara tem um probo pro final... Ah, isso. Dá logo o dano não seja registrado. Não. Não faz a graça, não. Pera aí, então. Será que vai vir Diego XD pro final de novo? Será que é probo? Será que é Scraft? Será que é Scraft? Será que é probo? É probo. Puta que pariu! Puta que pariu! Que leitura do Pablo. Vraco. Jogou bem. Dois socos. Um, dois. Que leitura, mano. Que leitura aqui, ó. Rapidinho aqui, hein. Apareci. Boa, Diego. Mano, calma aí que a produção tá entrando em contato aqui comigo. Aqui. A produção acabou de mandar aqui no ponto. Você recebeu aí, cara? Deixa eu falar no ponto aí. Uhum. Então, pera aí, então. Uns ajustes. E aí, pessoal, qual que é a perereca e qual é o sapo pra vocês? Mantém-se isso? Perereca é o Tox e o sapo é o Politoed? Ah, mano, pra mim é tudo da família dos anfíbios aí. Tudo anfíbio. É, se tem o perereca e o sapo, a gente tem que achar uma rana agora pra brincar, Blues? Né? Cadê o Pátio Blues? Tem que achar uma rana agora no jogo. Deixa eu ver se tem superchat aqui no outro lugar aqui. Deixa eu ver se tem superchat. É, o Venu. O Venu a gente chama de sapão também, hein? Não, nem o superchat. Girino verde, girino roxo? Não, agora vamos lutar em busca disso aí. A gente tem que ir atrás agora de um Pokémon pra ser Ram, já que já tem perereca e sapo. Opa, pera aí. O Venom é cururu. Calma aí. O Greninja, o Greninja é uma Ram, pronto. Vamos voltar aqui, ó. Olha aqui. Vocês mitou de... Alguém reparou uma diferença? Não, né? Tem uma pra diferença? Mim também é uma coisa de antes. Pra mim também. Alguém notou alguma diferença aqui? Bom. Nada, não mudou nada. Tudo certinho. Vambora.
O Greninja é um largado. Largado? Largado? Ele é um largado. Largado? Tá xingando os caras, os Greninja lá. Vambora, vamos pra última aí. Swampera no Scratch, vamos ver o que ele trouxe atrás. Já respondeu de Frost. Esse time é interessante, Swampert, Skarmory e Frost, só que eu não jogo assim não. Mas sabendo que tem um Probopass, eu jogaria assim sim. Sabendo que tem um Probopass, eu jogaria assim sim. E acho que o Probo não veio dessa vez, hein? Maria Antônia, assim. Maria Antônia cansou de cruzar Probo no, na perereca. Greninja é um caçote. Aí, o Alisson, depois você vai ter que explicar o que é um caçote. Mostra pro Caio, não quero ver, não. Não, é me explicar, não precisa mostrar Caio, nada, mostra não. Mostra uma foto pra ele saber. Não, não quero foto nenhuma, não. Figuras. Aceito só a explicação do que é um caçote. Figuras. Agora a foto chega primeiro, não chega? Chega, não chega? Chega. Porque o terceiro é mais barato. Caralho, ainda deu um CMP, o Paulo. Fino, hein, pai? Fino, hein, pai? Mano. E veio o sapinho de novo. Tá, o problema é que esse Shadow vai matar já a Frozen. Uhum. E aí? É vem de Karma ou Swamp? É vem de Karma, Swamp te falou muito. E eu posso dar uma call? Se a contagem tá em dia, eu não sei se tá, eu daria um brave nessa porra. Se eu te falar. Se eu te falar que isso pode ter sido bom pro... Ixi. A gente tá vendo a tela do Pablo, né? É. Isso pode ter sido bom pra Maria Antônia. Mas o que que ele tem? Trópios? Trópios. Caralho. Porque ele não, jogou, ele não puxou o probo. Faz muito sentido ele ter trópios. Ele não puxou o probo do, do cara? Frozes. Tem muito sentido ele ter trópios. Ué? Ah, isso? Não tem. Não tem. Porra, ele podia tá surpreender. A gente sabe que esse não tá com fogo, então eu acho que é... Que o Pablo vai levar, hein? Nossa. Maria Antônia podia ter surpreendido a gente, cara. Será que ele tem fogo e grelo? Não vejo muito motivo esse grelo, não. É, fogo externo. Nossa, fogo e grelo. Fogo e grelo. O grelo justamente pra esse match aí. Deu o Sludge Wave, que dá mais dano, né? Deu no CMP. Caçote é uma espécie de sapo, é uma rã evoluída. Muito obrigado. Ih, não matou. Mas a CMP... Nossa! E esse soco de fogo aí agora, hein? E esse soco de fogo aí agora? Ai, ai, você tá entendendo que se ele tivesse dado dois do canhão, ele tinha matado? Aham. Uhum. Ai, ai, ai. Não mata. Tá bom. Caralho, o Pablo fechou aqui, ó. Pablo tava aqui assim, ó. Tava aqui assim, ó, Pablo. Tava assim, ó. Tava assim, ó. Pode admitir, vem aqui. Ficou falando, puta que pariu, por que eu não dei dois raios? Pode falar, mano, fala. Fala. Pode falar, mano. Você falou, putz, por que eu não dei dois raios? Ele deu no CMP achando que ele ia dar. Aí era melhor play. Mas no momento que... Eu entendo bem o Pablo, já dando spoiler da minha rodada, eu fiz um bagulho aí que eu fiquei... Nossa senhora, ficou assim, ó. Falei, não acredito nisso. Dois hidros não matava aquele hipno ali não, Magikarp? Não, aí você falou uma das maiores besteiras que você já falou na sua vida, mano. Da que não matava ali. Aí falou, tipo, não mata um hipno bom. Que três hidros? Ficou com isso aqui de vida, vocês estão loucos? Onde que não matava, vocês estão loucos? Pô, esses cornos... Esse corno da... Pô, esse cara aí tá de sacanagem aí. Vamos preparar a próxima aqui, então. Caramba, o Matheus ali fez um estudo, não, filho. Na moral, chegou o biólogo, finalmente, mano. Olha que caralho. Uma live com o biólogo, né? Mitou. Mas só vê se ele não copiou isso do Google, porque também não vale. Tem que ser com as suas palavras. Redige a redação com as suas palavras. O sistema do Google não valeu, hein? Então pronto, ó, a gente tá errado em falar que o Toxi, que o Politoed é sapo. Politoed também é perereca. E aí, Cristiano, como é que você tá? Tudo Anfibio bem? Anfibio é um grupo, não uma família aí. Pra quem achava que Anfibio era grupo. Aí, pai. Toxic.
Toque-se ao pole depois de ir pro CrossFit. Não sabem nada, mano. No CrossFit a gente fica pintado, gente? Pintado, sabia dessa não, sim, você troca de cor no CrossFit. É. E o Venom é dinossauro? Não, Venom é sapo. Mano, é muito sapo, né, mano? O Venom parece um sapo boi, caso você... Aí vocês vão tentar que é um sapo boi. Eu vou falar pra vocês, olha sapo no Google boi? Ali rapidão. É. Sapo boi? Nem existe isso, mano. Procura ali rapidão. Ou é sapo ou é boi, não tem nada a ver um com o outro, sapo boi. Daí eu vou falar, dei o politor de perereca com a vaca. Pô, não existe. Pode ser, mano. Não existe. Caraca, eu duvido alguém acertar um Pokémon que o Vini adicionou no time dele. Duvido. Quero ver quem acerta, hein? Quero ver. O Toxi não seria uma salamandra por ser do tipo... Começa não, que salamandra é o quê, mano? Começa o quê? Esse dia na minha live a gente ficou discutindo o que o Typlosion era. Um Texugo ou uma doninha. Fudeu, sim, não. O que será que ele adicionou aí, hein, pai? O que será que ele adicionou de diferente nesse time aí? Qual foi a novidade do time do... Qual foi a novidade do time do Vini aí? O que vocês acham? Eu acho que foi a Clefable, porque ele juntou o XL dela. Não, mas é great, né? Muito difícil. Tô de fudeu aí. Então vamos ver aqui. Ah, não, peraí, eu tava olhando o layout novo pra ver a diferença. Aí, a Niantic que falou ali que o Tauros é um Chilanha. Quê? O Tauros é um Chilanha, não é o Chilanha que é um Tauros. Ah, vai tomar no cu. Olha só, o Vini, ele trocou, ele tinha o Skash, o Wish Peixe, e ele trocou o Skash pelo Lanturne. Ele trocou um peixe pelo outro. Nada a ver, o que é isso? Troca peixe por peixe? O que é isso? Chegou no mercado lá de peixe, eu não quero levar pacu não, eu quero pescar. Tanto peixe pra ele referenciar, ele referenciou logo isso. Pô, pacu, pô. Podia ter falado bagre, né, pai? Tentado. Exatamente. Pacu. É mais parecido com o Skash. Não, o Skash é um bagre mesmo, é porque pacu é um peixe bonito. Você já viu pacu? Não. Já comi pacu. Ah, tá. Comi pacu pra caralho. Pacu e tambacu, conhece tambacu também? Pois não, conhece tambaqui. Então, cara, tambacu é o híbrido, tambaqui com pacu, é o tambacu. É o híbrido, pacu com tambaqui. Na verdade, tem algum pescador aí no chat? Tem pescador aqui? A gente já chamou um biólogo já pra parada, agora vai vir um pescador. Confia, mano. Tambacu é o híbrido do pacu com tambaqui. Com tambaqui. Entendi. Cadê? Tem algum pescador no chat? Vai blusa é um tamanduá. Algum especialista em peixe de rio? E outra mudança que o Vini fez também foi... Ele tava com o Diggers By, ele tirou o Diggers By e adicionou o Cofagrigus. Como é que é o nome, cara? O Cofagrigus? Caixão. Meteu o caixão. Só pesca com pescaria. Pô, mas também é pra graças pescar. Graças a Deus, hein? Qual outra forma de pescar se tem pescaria, né? Cofagrigus. É tilápia. O que é tilápia? Quem que é tilápia? Tem nenhuma tilápia aqui não. O Skash é bagre, mano. E o Lanturne, qual é o tipo? Vamos ver se tem biólogo marinho aí mesmo. O Lanturne é aquele peixinho lá que tem a luzinha lá na ponta. Que peixe que é esse aí? Ah, esse peixe eu já não me recordo o nome desse peixe, não. Eu não sei, não. E agora o Bernardo. O Bernardo teve mudança. Eu não lembro se eu vi esse Gallade aí. Não tem... Posso estar errado também, desculpa. Se eu tiver... Que isso, já vi o Pacu do Caio brigando com o Pirarucu do Chilão. Aquele dia foi louco. E... Olha peixe... isso. Ai, chegou. É peixe abissal. Mas peixe abissal... Não é, obrigado, é só tipo a espécie, né? Foda-se. Peixe abissal são os peixes que habitam aquela parte lá da puta que pariu, lá embaixo da água. Vamos lá, olha aqui, teve mudança sim, e como eu falei, esse Gallade é novidade no time do Bernardo, ele trocou o Gallade, antes do Gallade, sabe o que era? Era pato, era pato, era Sinfete. Interessantíssimo ele tirar e botar o Sinfete, botar o Gallade lá do Sinfete, que a gente viu brilhar bastante aqui. Muito, muito interessante. Muito interessante a play dele. E ele fez duas mudanças. Ele também tinha Bronzong. Ele tirou o Bronzong e botou também o Svile. Mano, olha esse chat. Olha o que esse Matheus falou, o que o Whip não é.
Eu ia falar que o Mip não é o Luciano Huck, mas essa daí foi foda. É, realmente um chato mesmo. Vambora, então. Bora pra luta. O Mip não tá mandando lá. Olha lá, Peixe Lanterna, muito fácil. Lampune é Peixe Lanterna? Muito boa. Fácil. Ele botou outro nome ali, Simbolo. Peixe Lanterna, né? Peixe Lanterna. Vambora. O outro nome eu não conseguiria, não. Só temos uma tela de novo, né? Uma tela. Quem não gravou foi o Bernardo? Foi o Bernardo que não gravou de novo, novidade. É. Ah, Bernardo. Toma soco. Essa eu posso dizer com propriedade, gente. Acabou. Toma soco. O cara tomou a fada nos Vailos, Zueiros e o Champ no Abomas. O que, que ele vai fazer? Nada. Já era. Toma soco. Toma pedra. Já sabemos porque ele não gravou. Tá vendo? Toma pedra. A Jinx é. Olha isso, agora é Lanturne. Mas Lanturne. Peixe abissal, só falta estar de Water Gun. Vai demorar esse match. Por favor, Spark. Se tiver de Water Gun, vai demorar. Spark. É Spark. Que delícia. Amém. Quitou. Não, quitou não. É, eu pensei que ele ia quitar mesmo. Carai, Vini, na moral. Algoritmo. Tu sacaneou o Bernardo, coitado. Ele é uma... Acabou. Daí... Ele não é uma criança, senhora. Só o outro. Esse Bernardo. Não é a criança? A criança é da Hydra mesmo. O Vini é criança? Não, o Bernardo da Hydra é criança. Ah, não, esse eu sei, mas é que pra mim, eu ia falar a mesma frase. Pra mim esse também era uma criança, não, coitado. Não, acho que não, a galera da... Levou da... dois shields, olha lá. Não, não teve nem como. Já acabou a partida? Tadinho, cara. Hipno, só volta... Tem fogo de fogo esse Hipno? É um, hein? Se eu for... Ih, não tem. Tira o dedo do trovoada, bota do outro lado, por favor. Dá pra você botar o dedo do outro lado? Bota o dedo do outro lado. Bota o dedo do outro lado, por favor. O que chegou aí? Ah, tá. Ele fica aqui. Aí troca rapidão o dedo, viu, né? Não, foi é, hora. Bicho é brabo. Pô, não sabe nem onde bate na tela, mano. Deixa eu bater ali, Chilão. Não é possível. Ah lá, olha o dedo. Que nervoso, moleque. Aí esbarra sem querer, entra o ataque. Cara, não dá pra dar farm down, não? Não. Então, beleza. Pô, não é maluco, o cara bate aqui quase em trovoada. Só volta os eles, Vials. Coloca o dedo mais no meio, lá, ele tá jogando de dois dedos ele, pô, ele falou. É, aí não ficou bom não, hein? Essa porrinha aí com energia, você tem a Clefable. Quitou. Cara, eu não shield, vai que é. Não é no shield, não. É, eu também não. Raio congelante seria o pior aí. Olha lá, a galera tá falando do Tambacu. Falei, mano, você acha que eu sou burro? É isso que acabou, vai fazer o toque você, acabou! Pô, já vou pegar o ataque. Mas, pô, por que não botou o matchup aí? É, o oponente pegou o ataque, cara. Toma soco. Cara, o Bernardo não vai trazer as vaias. Não tem como. Não tem como ele trazer as vaias, mano. Ele não tá jogando não as vaias. Bernardo, por tanto, os vaias. É porque os vaios dele é bom contra o Hypno e o Caixão. É bom contra a Clefable e o Machamp Shadow. Não é, então. É exatamente isso. Ele não vai trazer de novo, mano. Opa. Bom lixo pro Bernardo aí, hein. Não, Daniel. Não sou o Caio Arena. Não tem resposta pro caixão. Não tem resposta pro caixão. Trouxe o caixão. Porque não tem. É verdade que o Stone é vascaíno? Que vascaíno o quê, mano? Não sei tirar essa merda. Porra, a resposta é isso pro caixão? Aí eu daria dois Dark Pulse. Deu mole. Era dois Dark Pulse, hein? Ixi, pra shieldar isso aí não é bom não, hein? A shieldar vai ser farmado, infelizmente. Sim, shieldou vai ser farmado e o Talonflame já tava com mais energia do que ele precisava. Então, a energia vai ser muito... O Talonflame vai ser muito forte dele. Nossa. Ah, mas se bem que ele tá sem escudo, né? Não adianta nada sair forte daí com o Lanturne. Agora que eu toquei, né? O que adianta? É. É lógico. Eu acho que ele dá um Brave e sai.
Não tira nada. Ah, vai fazer. Tá bufado, filho. Vambora. Ele tem certeza que ele sai? Ele não saiu, não. É outro Brave. Pode ser outro Brave? Não, eu acho que não. Vamos ver, vamos ver. Que? É outro Brave. É outro Brave, mitou. Mitou. Mas agora tem a... vamos ver. Meu Deus, se for Svile. Será que aquele Fable vai levar tudo mesmo? Será que é Svile? Tá, não, falei em counter de Lanturne. Será que é Svile? Imagina se for Galade ou Svile. Ai, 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 papai. Se for Bolinho, Galade e Svile, ele ganha. Bolinho, Galade e Svile. Ele só perde se for Jellicent. Jellicent. Nossa senhora. Já pensou baixa a defesa dessa bicha? Ele só perdia se fosse de Jellicent. Caralho. Não baixou. Aí vitória do Bernardo. Aí ele jogou bem demais. Jogou muito forte o Talonflame, mano. Muito forte. Mandou o Brave, mano. O Talonflame é um babuinho. Mitou. Arregaçou. Aí o que aconteceu? O que, que o Bernardo fez? Foi bem simples pro Bernardo ganhar. Era só ele não usar as vibes. Não usou, acabou. Você viu? Exato. Era só ele não usar as vibes. Caraca, mano. Se fosse Bolinho, Galade ou Svile, ele ganhava. Só não podia ser... Salve, Paulo. Só não podia ser Jellicent. Mas se fosse Jellicent, era Gló-Gló. E aí era Jellicent. O shield no caixão... O Bernardo jogou muito bem aí. Demorou um pouquinho pra ver, né? É, o shield do Vini no caixão foi meio maluco, hein? Cadê? Não tem ninguém da equipe dele pra dar um esporro, não? Se no caixão foi meio merda. Mas mesmo assim ele acabou levando as duas primeiras por causa do Svile. Vitória da Hydra por 4-1. Oh, o Paulo ali veio do YouTube aí pra roxinha. É nóis, Paulo. Galera, se quiser vir lá do YouTube pra trocar ideia aqui no chat, pode vir. Então beleza, vamos ver como é que ficou agora. A Hydra vai a 18 pontos. Vamos. Mesmo sabendo que elas têm uma partida a mais, vamos dar uma olhada. Foi 4-1, então o saldo delas sobe 3. O Svile, na teoria, ganha o Kofa, do Hypno, Venom, tudo. Na teoria, não. Ganha mesmo. Só que o Vini veio com a piroca na mesa contra ele já. O Vini viu isso e veio só de bicho pra pegar as vibes. Então vamos lá, vamos ver aqui. A Hydra, mesmo considerando que a Hydra tem um jogo a mais, a gente vai analisar mesmo assim, tá, gente? A Hydra vai pra 18 pontos e o saldo dela fica 8. Oh, desculpa, o saldo dela fica 7, foi 4-1, sabe o que fez. Com isso, a Hydra vai passar a Blazing e a Copalypse. Elite Four não, Elite Four tá com saldo alto demais. Então, com uma partida a mais, a Hydra vai pra quinto lugar. Com uma partida a mais, hein? Lembrando, ela vai pra quinto. Podendo ser passada por Blazing Birds, a Copalypse, só. Uhum. Então, no máximo, ela mantém a posição. E o Traje perdeu, né? Ih, vamos ter Blazing Birds agora, então já vai dar pra saber, né, mano? Agora é hard counter ali, cara. É, mano, passarinho no... No micro pininho, né? No Widowzinho, né, pai? O Widow é o quê? O Widow? É. Jacaré. que espécie aí, o pessoal que é biólogo? Que espécie é uma minhoca com chip? Ih, pra mim é jacaré. E agora teremos Blazing Birds contra os micropinos. Deixa eu só arrumar aqui o bagulho e a gente já vapa. Chat, é verdade que os integrantes da Blazing Buds, eles voam? Ué, é um pombo, caralho. Será? Uma minhoca corno que falaram ali. Caramba, os cara tem nome de micropinos e ainda o mascote é minhoca tá corno. Fora de Lorde, essa porra aqui, nas minhoca unicórnio. O pátio é o principal, que mais voa. Tamanho não é documento, isso mesmo. Minhoca é jogador de Free Fire. Caramba, o chat animou aí, ó. Os caras colaram. O quê? O pessoal do Micropinos animou o chat ali. Ih, chegou os Micropinos. Eles são pequenininhos, mas estão fazendo regaço, ó. Eles estão crescendo, né, mano? Infelizmente.
Próximo Brasileirão, os microfones vão virar uma cacuna. Não, não, Felipe, não teremos mais batalha depois de Blaze vs Micro. Não, depois é só amanhã, a gente vai pra domingueira. Deixa eu começar a arrumar aqui o layout, tá, gente? Vamos virar um caso. Deixa eu apresentar as equipes antes, né? Beleza. Vamos ver como é que eles estão na tabela, né? Ups, isso aqui é antigo, desculpa. Vamos lá. O Microplino está com 12 e a Blaze está com 15. E aí é aquilo, se a Blaze perder, a Hydra passa o Blaze. E se o Micro ganhar, eles vão passar o do 5. Vai depender dos individuais. Depender, né? O Micropinos não consegue passar a Blaze. A Blaze tá com saldo muito forte, a Blaze. Mesmo se o Micro ganhar, ele não passa a Blaze. Mas eles podem passar... passa a Dark, né? Passa a Dark. A vitória meio que pra manter ali. Pra manter o jeito que eles estão. Olha o Charlie. E a Blaze... Eu acho que foi pra cair, né? E a Blaze ganhando... Ela passa a Elite Four. Ela vai pra quarto, a Blaze ganhando. Então eu acho que a Blaze vem com sangue nas asas, né, pai? Ronaldo, você tem certeza que você é micropino só de coração, cara? O que que é? Ronaldo falando no chat, sou micropino de coração, mas o Naldo só de não coração, é do bairro do Chuano. Ele não é do bairro do Chuano. Sou micropino só dentro da calça. Então, isso aí, a gente ganha brasileiro, nós ganhamos ou perdemos. É uma vitória pra equipe, mas uma derrota pro público, né? Tá ligado, né? Isso daí, galera, é velho, já caí nessa já. Galera, tá rolando aí a enquete pra ver se você é pra Micro ou pra Blaze. Enquanto isso, vamos apresentar os jogadores, né? Bora. Cadê? Não tá achando nenhuma aqui. Blazing Birds, achei. Blazing Birds, equipe do... Você conhece alguém aí? Não. Nem eu. Nenhum deles. Equipe do Naldo, Pátio Blues, Auri Cerezé, Caio RF, Amancio, Schneider e Mumasauro. E a equipe da Blazing Birds vai jogar contra... Não tô achando... O Micropinos. Tá pequena aí no canto. Ops, achei. Tá pequenininha aqui embaixo. Jesus Gui, Paulo VGV 007, Matheus Paul, Lute, Shadowban, Joaquim Brondano, Killeber 92, o Black Dance. Quero ver esses caras. Quero ver. E a torcida tá torcendo pra quem, hein? Tá bem disputado. O chat tá bem disputado. Tem uma galerinha aí um pouco pro lado do Mico. Mas tá muito disputada a torcida. Não tá muito gritante. Deixa eu preparar as partidas aqui. Tá uma zona. Vou deixar a ordem aqui. Aí tá de maior pino pro menor pino. Ainda bem que eu sou o menor pino. Vou deixar os jogos aqui. Os caras são demais, cara. Eu vou jogar, ó, as batalhas daqui a pouco, cara. Não sei como, mas vou. Deixa eu preparar aqui as partidas e a gente começa. Você não fez nenhuma, né? Ah, mas não faço questão nenhuma. O que muda? Não muda porra nenhuma. Não, eu sei, mas vai que você se assim, empolga e fala, não, vou fazer as 100. Nossa, eu ia... Eu tô cansado pra porra, velho. Eu ia te xingar. Ainda tem CD amanhã, mano. Não sei como é que eu faço isso, não, mano. Não tá afim, não, de jogar aqui. Shadowban. Não, um dia mais, um dia menos, jogando back. Vou usar Sandrinho e foda-se, né? Isso aí. O menor pino bate no joelho do Chilonha. Caralho, tá enorme, pai. Ah, não, perdão, eu li agora errado. Era, ele tava parafraseando você. Parafraseando você. O menor pino bate no joelho. Chilonha 2021. Agora que eu vi. Ah, entendi. Mas ficou melhor do jeito que eu falei. Ficou melhor do jeito que eu falei. CD de amanhã é modo fraco. Pô, é modo, sei lá, mano. Será que eu vou estar acordado? Lembrando que depois do CD tem Brasileirão de novo, hein? Vambora! Temos agora Auro Cerezé contra Shadowban. Ah, mano, não tinha Lumumola, não tinha Lumumola. Nossa, aí é novo, isso aí é novo. Se era Lumumola, não. Não, tá de sacanagem comigo. Não, Lumumola não tinha, não, mano. Para, não tá de sacanagem comigo. Não tinha Lumumola. Deixa eu ver aqui. Não tinha o quê? Não, se a Lumumola aí. Não tinha essa porra, não. Esse Pokémon é novo, deixa eu ver aqui. Ih, Jesus, eu nem vou ler teu comentário pra não dar spoiler, então.
Vamos lá, realmente a mudança do lado. Teve duas mudanças do lado do Shadowban. Ele tirou o Quack Sire e botou o Aloma Mola. Ele trocou a Bomba Snow, é isso? Ele esse trocou a Bomba Snow. Essa é a Bomba Shadow? Antes era a Bomba Comum e agora é a Bomba Shadow, é isso? Ele fez isso? Ele trocou ele fez essa troca de a Bomba Comum pra Bomba Shadow? Ele já tinha bombas. Ah, ele trocou a Bomba Comum pela Bomba Shadow. E meteu a porra da Aloma Mola, não é possível. Agora ele tem a Bomba Mou e a Aloma Mola. Meu Deus do céu. Duas Mamon no mesmo time. Duplo Mamon. Tá com duplo Mamon. Uhum. Agora vamos ver se o Auro fez alguma mudança. Não, acho que o time do Auro tá o mesmo. Também acho que tá o mesmo esse time aí dele. Mas tudo bem. Os caras não tem graça, gente. Não. Esse aí vai mamar. Bom Mamon, alô Mamon. Não, é duplo Mamon, mano. Auro Cerezer, e ele mudou nada, sem graça. Cara sem graça, né, mano? Mudou porra nenhuma. Ó, do lado do Shadow, esse Skarmory aí tá interessante de jogar. Tá bem interessante esse Skarmory. Não tem nenhum radical, entendeu? Uhum. Tá bem interessante. E, incrivelmente falando... Alô, amor. A peixa. Essa peixa aí tá... Vai dar regaço. Bicha chata dos infernos. Olha o Skarmory aí. Ó, de cara no Scref. Meu Deus, ele veio com duplo Mamou. Nossa, ele veio com duplo Mamou. Demorou pra trocar aí, hein? Foi um pouco devagar. Não é bom aí essa enrolação, não. Hein? Mas não precisa estudar aí, não. Estudou? Eu não estudava assim, não. Vapo. Mandou bem. Falaram que o Mauro trocou a adjacente rosa pela azul. Eu não sei se eu curti esse escudo do Shadow Bunny, não, mano, na Drifling. Ficou com muito, deu muita energia agora pro Scraft. Caralho, mas também já deu um regaço nesse Scraft. Brinca aí, Scraft, pô, brinca. Vai aí, ó. Tilda não pra você ver, Áureo. Não, acabou que não deu ruim, não. É. Caralho. Mas eu quero ver ele matar essa Dilga. Bem. Se ele der um Brave na Dilga e a Dilga aceitar. Quero ver a Dilga derrubar o peixão. Bate o Brave da Sky. Não quer nem saber. Toma. Toma. Porrada. Ai, caralho, ai. Mas aí tem que meter o peixe. Vai botar o peixe. O peixe só tem um ataque. Será que ele trouxe o peixe errado? Cara, era por isso que o Jesus estava falando ali no chat que falou pro cara não colocar o peixe. Ele usou o peixe errado? Ele trouxe o peixe errado? Ele trouxe o peixe errado? Mano, pior, né? E ele trouxe um peixe com um único moveset que não prestava pra ele na partida, cara. Ele trouxe o peixe errado, mano. É o peixe errado mesmo. Nossa, que dó. Porque aí agora ele teve que lutar todas as rodadas com esse peixe. Todas as rodadas... Todas as rodadas ou toda essa rodada? Não sei. Acho que é toda essa rodada. Não, falaram que é o peixe certo sim. Só não tem dois... Só não tinha dois pro segundo ataque. Não dá pra gastar nesses caras. Eu não sei também. Não dá pra... É, o chat tá falando que era o peixe errado, tá falando que não era. Então, aí... Peraí, ele vai ganhar essa porra? Ele vai ganhar. Não, não é possível. Ele vai ganhar. Aí, ó. Que isso, cara? Ele esculachou com o peixe de nevasca, parceiro. Peraí, ele vai ganhar com o peixe de nevasca? Vai, uma aguinha do peixe aí afoga esse bichão aí. Na verdade, ele pode abrir segundo ataque agora, ele só mostrou um ataque. É, sim. Não, mas é que eu falo, tipo assim, ele foi de nevasca, né? A lógica desse peixe não, é... Eu não sei exatamente como é que são as regras sobre isso, mas sei que abrir ataque, ele sempre pode. Sim, ele ganhou pode. Com esse peixe, mano. Ele ganhou com o peixe de um ataque só. Tinha que valer, Jesus falou. Tinha que valer 2 pontos essa vitória.
ali no chat, quando começou, Jesus falou, eu falei pra ele não entrar com peixe, ainda bem que ele não me ouviu. Aí eu falei, eu não vou ler esse comentário pra ninguém pegar o spoiler da luta. Ele não vai trazer peixe de novo, vai? Agora ele não trouxe. Cara, me trouxe uma mola de vida com um ataque, meu amigo. Ai, meu Deus do céu, mano. Peixe manco, mano. Vocês vão falar que eles esperavam por isso. O cara trouxe um puta conteúdo pra partida, gente. Caralho, agora o Auro esfregou na tua cara, hein? Agora o Auro te arregaçou, hein, pai? Nossa, arregaçou. Com essa de Gong Shine, né, mano? Quanto você pensa de Gong Shine? 1500? Pior que o Auro usa os bichinhos tudo Shine, né? O balão dele é Shine, o CP, eu tô vendo. A Nido é Shine. Ele também é 1500? O CP a gente tá vendo, a minha dúvida agora é qual a localização? Qual é a localização dos Pokémon? Avoantes, né? Até de licente do Aurea Shine, né? Ela mudou de azul pra rosa. Uhum. Aí ele mamou no bait lá, ele mamou no bait, o Aro tacou no peito o Ether Ball, esclachou. Dominou bonito. Falou que taca no pai. E agora esse Skarmory é farm. Pra Dugong, vai ficar um monstro. Que aí é só debuffar. Dá no seco, debuffa, Jellicent. A Dilgonga do Naldo foi pega em Atlântida. Do Auro foi pega em Atlântida, segundo o Naldo. Não adianta o revide no mato aí, ainda mais debuffado. Debuffado? Não, mas respeitou lá, o Auro respeitou. Não respeitou nada, o nome disso é Peido. Tá maluco, não vai morrer, vai estudar pra quê? O Shadowban não estudou, sabia que a única coisa de Shadow fazer uma merda aí, não dá o ataque. Ele matou no peito aquela de Ubong, hein, mano? Foi. Que pena que a gente não vai ter mais peixe. Não vai ter mais a Luma Mola. Será? Não, não vai fazer isso de novo. Ah, vai. Tá, eu confio, fazer, eu confio. Ele não vai fazer isso. Viu? Não, não vale. Não tá, que dó. É, agora ele veio com uma composição meio... Cara, o problema é a de Ubong ganha isso aí, estudando o... Então, a Dilgong agora vai reinar. Te dando energy aí, mano. É muito do Dilgong. E aí ele deu energy. Ai. Vamos ver. Aí. Opa. Isso daí pra mim é peidor. Caraca, mas é o da Farm Down mesmo assim. Mas o Shadowban tem que estudar. Uhum. É o da Farm Down, mano. O Dilgong é muito roubado. É a de maníaco, exatamente. Nossa, o Dilgong vai dar farm down shieldando isso aí. Shieldou não. Não, mas não morre. Não morre, é isso aí. Não mata nós no shield. Caralho, e agora? Que tragédia, hein? O Dilgong é muito forte, mano. Seafit, mano, muito forte. Dependendo também na remix, dá pra tu rodizar Dilgong e Seafit e virar o Bistagon, mano. Isso é ridículo, mano. É o que ele vai ter que guardar esses Skarmory. Ele não vai dar esse ataque de nefado. Não. Farm down vai atacar o Tari, foda-se. Lá vem o balão. Não vem o balão mesmo. O problema do balão é o bait, né? Que é o ataque que menos energia, que dá mais dano. E debuffa o Tari, assim. Ele fica muito ruim no Shadowban. Não é por nada, não. Agora que eu parei pra me tocar um pouquinho, o time do Auro todinho nerfa, né?
Os seis pontos do Auro Neto são os oponentes. Vai gostar de ser nerfeiro assim lá longe. Ele não trouxe já esse display, o negócio, mas eu sim. É. Todos os poke dele. Desculpa, Cristalino, pelo termo. Desculpa, desculpa. Ih, caralho. Nossa, mas se você toma isso aí, Auro, tu entrega a partida, hein? Quanta energia ele tem nesses carros, mano? Dois Sky. Ele vai levar. Ele vai levar. Nerfado leva? Leva. Acabou, pai. Mesmo com a Jugong virando Switch. Não, dá um Brave na cara dele. Mostra se tá no controle também. Pô, faltava um. Dá pra ter metido um Brave. Caraca, ele levou, mano. Com a Luma Mola de Blizzard. De Blizzard. Pra mim, valia 2 pontos essa partida. Nem só de nerf. Se fosse na Cup, ele tava 2-0. Cara, ele virou e ganhou, mano. Não, eu respeito o peixe, Deison. Eu falei que o peixe ia salvar tudo. É o estilo micropinos de ser. Você não entende nada e no final eles ganham. Nenhum, mano. Esse é o estilo micropinos de ser, né, mano? Vou lavar a mão, Cristalino. Foi mal. Nossa, Cristalino pegou a referência ali. Estilo micropinos de ser. Se o micropino shieldam não shieldam bait, ele fica grandão? Se o micropino não shieldam bait, ele cresce. Esse amo uma marrola festa. Como que é? Amamorola. Presta, o Will Gel que fez aí, com um ataque só. Presta pra caralho. Porra, Cristal, ninguém tinha percebido essa frase, cara. Mas pode reparar ali, ó. Todos os seis pokés do Auro tinha ataque pra nerfar. Sim. Ih, pegamos. Eu amo rola? Eu não amo, não. Foi pego no flagra agora aqui, ó. Mano, peraí. Aí, vocês Não, quando liberar aí a tela pra galera, eu vou fazer um comentário. Não, aqui. Já liberou, mas eu já sei até o que você vai falar, mas vou deixar até tu falar que você viu primeiro que eu. Pode falar. O pessoal da Blazing amarrou o pátio na parede e enfiou porrada nele, né? Meteram a porrada, motim! Devolve os poke aí, bicho! Meteram a porrada no Patio Blues, meteram a porrada, tiraram o time 100% meta do Patio Blues. Arrancaram o meta do pátio, né? Motim no Patio Blues, mano. Patio Blues só tinha aquele time... Acho que na real só mudou só o Swamp, né? Mas tipo, já... Deu uma mudança do caralho já. Só arrancaram o Swamp não dele, mas já... Meteram a porrada nele. É isso mesmo, tá certo, mano. Vocês não podem o deixar... O pátio deve ter chegado... Pessoal, é o seguinte, pode mudar o time, geral já amarrou ele na árvore já. Falou, você cala a sua boca. Vamos todo mundo mudar. A gente vai escolher o que a gente quiser do seu time, mano. É, foi tipo isso. Ah, Galvo, verdade, Naldo. A Galvo no lugar do Venu. Então, foi galera, dois. Mudança do time do Patio Blues. O time dele obrigou ele a abrir mão do Skarmory, né? E aí ele teve que colocar a Milot aqui no lugar. Pô, não tinha, sei lá, um Cashform, um bagulho desse, não? Botou o Milotic no lugar da Swampert e roubaram o Venossauro dele. Mas mesmo assim ainda pegou a Galvanta no lugar do Venossauro. Uhum. Mas o Swampert nego foi roubo. Se o Micropino não usar shield, ele gera outro Micropino. Ah, isso. Entendi. Agora, ele queria um pouco diferente. Agora do lado do Jesus, teve mudança também, hein? Tem uns Pokémon que eu não lembro de ter visto nesse time, não. E com certeza. O Jesus fez duas trocas. A primeira troca dele foi, ele tirou o Pelipper, que é um pra mim muito meta. Não sei qual foi o estudo que ele fez. E ele colocou os Vials no lugar do Pelipper. O Naldo falou no chat que
que o Pátio queria usar Spirit Tomb. Eles não deixaram. E a segunda troca do Jesus foi que ele tirou também Bedrill. Ele tirou a Bedrill e botou o Hitmonchan Shadow. Caralho, o cara meteu o Hitmonchan Shadow. Eu vi gente falando que precisava tirar o Hitmonchan Shadow. Ele foi... Que isso, pau no cu do Pelicano, muito bom. Chegou chamando a resposta. E é engraçado, né? A gravação aí do Patio Blues não tem nick, né? Ele usa aquele negócio de tapar nick, né? Pra não tomar banco na live junto com o Cagalho Silva, né? Uhum. Ah, o Hitmonchan do Jesus Guia até tá interessantinho. É muito difícil jogar de Hitmonchan, mas tá interessante. É. Será que é muito difícil. Será que ele tem um pino grandão pra jogar o Hitmonchan em jogo? Vamos ver. E aí? Gil Milotic. Ah, se fosse Swampert, chora. Ah, Shiny, quem pegou pra você? Foi o Aurion? Ah, foi Marowak, ele não trouxe o Hitmonchan. É. Interessante, ele tá com Fire Blast. Ih, beitou. Vigoroth Shine também. Entendi. Esse time da Blaze tá foda, hein? Pô, ele beitou com Osso Sombrio, essa porra. Ué, Que bait é esse, velho? É pré-requisito da Blaze jogar com os bichos Shine? Que bait é esse de Osso Sombrio? Ele não vai estudar essa merda. Vocês estão malucos, velho. Beitou de Osso Sombrio de novo. Vocês estão muito malucos, mano. Esses caras da micro aqui não tá maluco, mano. Esses caras tão malucos, mano. Pacho 100% atualizado com a nova função do PG Sharp. Shiny bate mais, que o Naldo falou. Olha, virou aí, ó. Um de vida. Vai dar um Shadow Bone aí no que vier, na goela. Agora é o seguinte, será que vem de Galgal? Se vier de Galgal, tem play, hein? Se vier de Galgal, tem play. E vem de Galgal. Vem de Galgal, mitou. Nossa, tem Hyper Beam. Nossa, mano, estocada na Neteus. Rechiu. Ó, falaram aí no chat Marowak com bastão ganhando zero do Vigo. Eu vi como ganhou. É, então. Foi só gastou um. Que isso, Cristalino? Que isso? Ele deu focos! Ele deu focos. Caralho, mas pera aí. E se ele deu focos pra farmar no PvP? Ele vai farmar no PvP. Foi claramente será isso, que né? Ele já mitou dando esse focos aí, meu parceiro. Ele deu focos pra farmar no PvP? Pera, não é Flash Cannon, é Hyper Beam. Eu até espirrei depois dessa. Não é Flash Cannon, Hyper Beam. Ah, não é possível, vocês são muito perdão, malucos. Perdão, chat. Ele não tem, mano. Aí, na moral. Ele não tem, velho. PvP. Mas só fica Galvão, você dá um descarga aí. Você dá um Volt Switch, acabou. Caralho, mano, os caras são malucos, velho. Caralho, Jesus. Os caras são malucos. Nunca duvidei. É Hyper Beam, mano. E o Pátio também tá de Hyper Beam. Ih, mamou, hein? Quero ver se ele consegue sair. Ai, como que ele vai? Já tá apertando a troca, ó. Já tá apertando, trocou. Meteu o Estil. Galvântula. E aí? Ó o Hyper Beam vindo, moleque. Eu não acredito. Vai entrar? E aí, gente, será que o Pino vai entrar, gente? Será que vai entrar o Pino? Ele deu focos. Shieldou o Focus. É o bait. Beitou com o Focus Blast. Você tá entendendo que ele beitou com o Focus Blast? O Patch nessa hora já tá como? O quê? Você tá entendendo que ele beitou com o Focus Blast? Dá pra tomar? Não. Tomou? É, deixou. Deu. O quê? Deu tá com de vida? Olha como o Pino vem grande, parceiro. Gastou dois escudos, mano. Que isso, aí, ó. Que isso, velho. Isso daí é conhecer seu Pokémon, meu parceiro. Olha o que ele fez. Que isso, velho. Vai farmar inteirinho? Vai, tem que tomar essa descarga. Tem que tomar mesmo. Ixi. Deixa eu...
Ele tem o rank 1 do Red Shift. Guardou. Não, mamou. Não, deu ruim mesmo. Apesar de que... Deu um undercharge tá. No todo, tá. Undercharge. Ele deu undercharge pra... Não entendi. Bem, pra mim ele não ia dar esse glitch agora pra farmar essa bichinha com... Ele tinha que dar inteiro pra ver se der certo, pelo menos uma descarga aí. Ele tinha que dar dois ou sombrio aí. Ele tinha que ter matado mesmo, acertado na descarga nessa porra, tá ligado? Acertado um bom split. Dois ou sombrio não vai matar, vai? Meu Deus. Acho que mamou, hein? Não vai morrer. Mas não vai matar. Ah, morreu. Cara, esse cara é maluco. Não, na moral. Jesus, parabéns pelo que você fez ali com o Red. Infelizmente não deu, mas... Mamou de novo. Red de novo. Ih, partida repetida. E aí, Hyperbeam de primeiro agora? Ele já tá desesperado já, ó. E aí? Deu de primeiro agora. E aí, Pátio? Peidãozinho nele, né? Respeitou. Chudou certo. Cara. Uma beitou agora? O que você tá fazendo? Você não vai chegar em outro, mano. Porra, ele chudou, mano. Se falar a real pra você. Se ele shieldar, eu acho que dá, hein? Não, dá não, dá não. Não vai. Ah, certo. Pior que esse ataque de fogo aí não ficou tão... Como é que eu não vou desesperar? Os caras são malucos. Esse ataque de fogo não beneficiou tanto ele quando ele achou que poderia. Opa! Sai com de fogo, não. Ele vai dar um descargão agora, ele não quer nem saber, ó. Vapo. Vai dar inteiro agora. Agora ele vai botar passou. O pino inteiro pra dentro? Ele vai mamar. Ah, é. Cara, o único incondition é se, tipo, ele dá um sombrio e debuffar a Milotic na primeira, será? Isso aí. E a Milotic não chegar no ataque. É tipo assim, se debuffar na primeira, tá ligado? É, tem que debuffar a primeira. Isso. Ih, mas passou. Nossa, passou. Mas eu nem sei se debuffar na primeira consegue, mano, sinceramente. Não consegue. Ah, ele parou. Já parou. Ele entendeu. Os caras jogam muito maluco, mano. 1-1. Foi quase. Foi safe. 1-1 aí. Ainda bem que o maníaco do Capitão falou que esse Red ia estar de Hyperbeam. Pátio Blue só com Pokémon Shine. Só com Pokémon Shine. Outro maníaco, ele também fez de Hyperbeam. 1-1. Cadê? Foi lutaça. Foi a luta bonita de se ver. Pô, lógico que foi bonito. Coisa que a gente nunca tá acostumado. Uma maluquice que eu já vi. Vamos pra terceira agora. Pô, os caras são muito loucos. E aí, será que tem uma mudança nesses times aí? O que você acha? Esse time do Caio, eu acho que não tem mudança nenhuma, não. Não, acho que o time do... Do Paulo também acho que ele não mudou nada, não. Vamos conferir. Paulo. Ele... Ferro, Jelly... O Paulo não fez mudança no time dele. Eu acho que o Caio também não fez, não. Ah, não. Fez sim, hein? O Paulo, ele tinha Lapras. O Paulo, não, desculpa, o Caio, ele tinha uma Lapras e ele trocou a Lapras dele pelo Lanturne. Ao mesmo tempo que ele tinha Roserade e trocou a Roserade pelo Meganium.
Não, cala a boca, Paulo. O Caio trocou. Ele trocou Lapras pro Lantune e Roserade pro Megane. Vamos ver se vai dar bom essa troca aí. Aí começou ruim, né? Aí começou ruim pra caralho. Umbra de safe. Tá bom. Umbra é um novinho. É que essa matchup com psíquico eu não sei, mas... É, só jogo sujo aí, na verdade. É, então, se ele for só jogo sujo, ele arranca o shield do Talon, se o Talon quiser ganhar. Ele vai arrancar dois shields, mano. Porque o Ombre não morre agora, mano. Vai arrancar dois escudos, mano. Cara, mas o Talon acho que fica vivo com um de vida. Nossa, arranca dois escudos. Eu acho que o Paulo não tira mais nada, mano. O Paulo deixa mamar agora. Deixa mamar. Também creio nisso, porque o Ambron não morre ainda. Escudo, mano. Vontade de dois escudos. O Ambron não morre lá. Tudo bem, você é com o Brave, tem que ficar ligado. Mas daí é farm down de Jelly agressivo agora. Pra poder dar dois raios congelantes lá na... Será que o Jelly tá de bubble? Não. Tem que chudar, hein? Porra, um Brave duas vezes ocupado, filho. E agora tem que dar farm down. Só que tem medo dele chegar em outro Brave. E chegou, hein? Ah, ele não tem raio congelante. Acabou a partida já. Brau, brau, brau. Ih, tomou. Mamou. Aí, mamou. Nossa, aí é maluco. Aí é maluco. Senhora. Aí é maluco. Meu Jesus. Olha aí o estrago. Aí é maluco. Aí é maluco. Até ativou a lua ali no celular. Aí é maluco. Até ativou a lua no celular. Quis nem saber. Mas não tinha raio congelante. Ia fazer o quê, mano? Você me engana? Flash Cannon, regaço. Pediu ajuda pra Lua, você tá vendo, né, João? Uhum. Deu chicote no probo, caraca. Sabia que ia trocar, hein? É? Pra ganhar tem que sair com Flash Cannon daí. Como que ele vai fazer isso? Ele tem que sair com o Flash Cannon. Como que ele faz isso? É impossível ele ganhar. Não dá. É impossível ele ganhar. Impossível. Impossível. É a vitória do Caio. Liga pro adversário. Ele deu mole. Pô, mas esse diário dele tá sem raio congelante. Não sei se eu concordo. É, nessa situação que tá o jogo aí... Ele tem duas respostas. Ele tem duas respostas muito fortes pra uma Megane, mano. Eita! Meu Deus, meteu-lhe a fada no pato do Talonflame. Tem que ter resposta. E a resposta pro Talonflame foi Umbra, mano. Não sei, mano. É verdade, ele é o Paulo Bolha, né? É verdade, ele só usa bolha. É verdade. Ele não veio de Jacent nessa, justamente por causa do medo dessa Megane, mas aí também fica sem resposta pro Talonflame. Cara, o problema é que o Kai vai shieldar tudo pro Talonflame virar isso aí, né? Mas não vira. Agora que o Ambrose shieldou, só se ele encaixar o Brave aí. Que é o de fogo. Não vira? Bem, agora acho. Não, se ele se chudar, vira sim, perdão. Ah lá. Se ele se chudasse, ele virava. Ele tinha Jelly, por que você não veio antes? Bebê. E aí, vai usar o shield ou não vai? Acabou já. Última vez que tu não usou, tu viu, né? Mas já tá mamado agora.
Cara, é probo, é probo na. Barulho de pato. Probo, né? Na fada. Acabou. Nossa, meu peito vai ser bolha, vai ser bolha. Vai ser atos bolha. Nossa, vai não. Foi não. Sniper, foi sniper, não, sniper! Melhor. Nossa, não consegui sniper. Que ataque que essa bichinha tem? Nó de grama? Nó de grama. E nó de grama. E nó de grama só. Não vai chegar, né? Vai. Chegou, chegou. Mas esse probo tem relâmpago, tá ligado? Uhum. Seria ficar muito favorável. Shieldou o Grass Knot. Caio deu um farm bem agressivo aí, contagem muito bem em dia. Então agora já tá quase chegando no relâmpago, ele dá um relâmpago e comba com o Night Slash do Pato. Muito bem jogado pela parte do Caio aí. Ó. Thunderbolt, abriu a troca Night Slash. Mitou. Uhum. Troca abriu, Night Slash. Ou Leaf Blade também, né? Dá até mais dano. Aí ficou difícil. Ah, ela tem clarão também. Ah, mas não chega, né, mano? Vocês são loucos. É. Não, mas o Pato acho que falta um só. Nossa, ele tá de Brave. Agora que eu vi a Night Slash, Brave. Brave pra fada. E lá vamos nós com esse Pato de novo fazendo estrago. É o Pato, né, pai? Pato é Pato. É o Pato, né, pai? É o Pato. Mano, muito interessante, mano. Quem aí é pró-pato, quem aí é contra-pato? Eu sou contra. Eu sou contra-pato. Bicho, bicho desgraçado. Porque eu não consigo encaixar, mas se eu achasse um time que eu ganhasse pra cara de pato, eu usava também. É, eu também, esse é o caso. Mas o meu só faz eu perder. Que nem a porra do Politoed. Eu tenho um aí no brasileiro, mas eu não sei usar, cara. Aí os outros vão contra mim, esses dias eu tomei um terremoto, eu pensei que tava na esfera climática. Eu falei, vou abrir os peitos, pá! Ih, peraí, vazou sem querer. Vazou antes de eu fazer o layout. Contrapato no time do adversário. A gente só gosta de pelicano. Torcida é forte aqui pro pelicano. Bora, agora a gente tem Mumasauro contra Joaquim Brandoni. E eu tenho certeza que tem mudança no time do Mumasauro. Vocês desconfiam que vai ter mudança? O do Joaquim eu chutaria que tem uma também, né? Joaquim provavelmente tem. Não, Joaquim acho que não. Aquele Shadow ali de baixo já tava? Eu acho que esse vagabundo já usava essa porcaria. Ora? Eu acho que quem mudou foi só o Mumasauro. Ah, ó. O Muma aí já tá claramente, já o bichinho que ele trocou aqui, esses com tanque, né? Ué, faltou, né? A terceira? Ué, como assim? Faltou a última partida lá do lado? Sério? Tô falando sério? Eu já tô aqui doidão também, galera. Sério que faltou? A Cristalino botou não, ponto, tô zoando. Faltou uma partida do último? Vocês têm certeza disso? Tem certeza? Eu acho que vocês estão de troll, hein, mano? Tem certeza? Só passou duas que falaram. O que eles estão falando? Não tô entendendo, mano. Pior que eu não lembro também, mano. Peraí. Os caras estão de troll, hein? Os caras estão de troll comigo, hein? Estão de troca comigo aqui, ó. O Paulo, ele jogou e tá falando ali que nem o louco. Faltou uma, doido. Ele tá ali. O cara me chamou de doido. Como é que você vai chutar um cara que joga assim e fala que eu sou doido? Eu não sei, né?
Vocês são malucos, mano. Pior que faltou uma sim, porque foi duas que tacou o Umbreon de safe no Talon. Vocês estão malucos, mano. Chilonha, Bunny e o Paulo. Continuando aí, né, galera? Ó, o Caio falou que faltou a terceira também, como ó. Como assim, cara? Quem falou que não tava faltando, cara? Aí, ó. Quem falou que tava aqui, que ia trocar, falou? Aí, ó. Eu acho que o Micicote ganha isso aí, né? Acho, não é óbvio que ganha, né, filho? Ó, o Talon, de novo. Ah, não, a gente já viu isso aí. Gente. A gente já viu isso aí, mano. É Talon no rumo, não tá nos três? Não, a gente já viu. por isso que tinha passado já. Caramba, vi pela terceira vez Umbreon no Talon. Vai te chutar duas vezes o Talon. Mesma coisa, tá ataque de Xanas, aí passa um pra pegar. Passou. Aí, puta, opa, cara. Diferença. Passou um fast do Talon aí. Passar um fast de 2 segundos é a puta de uma diferença, meu amigo. Chudou, mas tá com 2. Olha lá. Ixi, de novo. Agora fudeu, que esse Talon Flame vai sair o Catiço plantando bananeira. Ele não vai ajudar. Que não vai, tá louco? Não sei. Pra mim ele ia arriscar não ajudar. Mas o homem não chega antes. Ai! É, guerreiro! Acabou, hein? É, pai. Acabou, hein? Acabou, essa partida acabou, hein? Nossa, acabou. Acabou, hein? Tem como 2 Rock matar não, né, pai? Uh-uh. Mano, a Megane não faz nada aí, mano. Mas a minha dúvida é se o Unicicote perde aí o Probo Farma, se o Probo não mata o vivo. Caralho, o Megane mata sim. Olha o dano desse Megane. Dinossauro covarde do caralho, né? Jogou de gama aí, foda-se. Chapecoense versus Juventude essas partidas aí. Não, a minha dúvida é se o Probo não farma aí e taca lá 2, tá ligado? Uhum, 2 Rock Slide lá. É. Não, porque ele tá com um aqui, agora acabou. Pera, mas quem ganhou a primeira? Foi o Paulo? Agora ele vai dar, sei lá, 3 tapas e dar o tremor. O Paulo ganhou a primeira? Tá, então o Caio ganhou as 2 primeiras. É. Ah, tá. Dá o tremorzinho. Trau. Ah, tá. Ufa, puta certa. 2-1. 2-1. Garantiu um pontinho para não perder de 3, né? De 0, né? Garantiu um pontinho aí, ponto individual para a equipe. Bem jogado. Dá o cremosinho. Tá certo. Cremosinho. Agora tá certo. Ué, e tava errado alguma hora? Nenhum momento tava errado, mano. Tava tudo sob controle, mano. Vocês que ficam aí falando umas coisas que não acontecem. E aí, pô, pelozinho? Não. Sim, William. Tinha um bomb de Dust na primeira, se eu não me engano. Não, partida. Tá rolando ainda. Então, é que tem gente questionando, falando ali que não tá rolando mais. Não tá rolando mais? Tiraram? É, e antes que, né, então. Não falo nada. Vou nem jogar. Vou nem jogar então, pai. Tiraram o bônus de 2? Vou nem jogar então, pai. Agora é o Drapicão. Ó, vamos ver as mudanças nos times então. Vamos lá. O que teve de diferente aí? Do lado da Blazing, Mumasauro. O que o Mumasauro mudou aí, galera? O que vocês acham que ele mudou? Eu acho que foi o Gambá. Pô, ele mudou 10 coisas nesse time aqui. Vamos lá. Primeira mudança do Mumasauro. Ele tirou Pelipper e adicionou Skuntank. E a segunda mudança, ele tirou Steelix e adicionou Green Dent aí, né?
Skuntank é um gambá, é um gato, é o quê? É um coelho. E o Green Dent é o quê? É um coelho? Skuntank é uma zebra. É um esquilo. Agora, do Paulo, do Joaquim, eu acho que ele não mudou nada, mano. Todo mundo tirando pelicano, né? Tomou o negócio. Joaquim acho que não mudou nada, mudou a gente. Joaquim não mudou porra nenhuma, ele tava dando essas porra já, mano. Maluco. Foda-se, acabou. Joaquim já era maluco. Pô, tava mudando porra nenhuma. Viu, já tava dando essas porra tanto. Lembra desses malucos. A bomba na Wigglytuff. A bomba é Shadow. Olha lá, ele. Caraca, aí te falar. Esse Drapion vem forte, hein? Esse Drapion do Joaquim vem forte, hein? Caralho, o Pato também vem forte pra porra, hein? Joaquim veio bom, veio bem pra luta. Veio porra dele. Mata aí não, né? Não, acho que não. É que dá um retaço. Mata. Aí deu ruim. Aí deu ruim, desvantagem de escuros. Mas aí... Oh. Mas é desvantagem de escudos, aí não vale a pena. A vantagem do Pato é vantagem de escudo ou vantagem de energia. Vantagem... Sim. Um counter de vantagem não vale. O Pato tem que estudar tudo, né, cara? O Pato mais papel que tudo. E eu vi, tá, Jeff, você falando aí que o Gridente sou eu. Ele vai ter que fazer um catch, hein? Uhum. Ele vai ter que fazer um catch. Fazer um catch de vez em quando é bom, cara. E ele fez, hein? E ele fez, ele hein? Ele fez, ó. Mas mesmo assim, mano, eu acho que o escudo no início da partida... O Green Dent vai dar dois body slams aí, tá ligado? Uhum. Dois body slams vai dar regaço. Só que aí tem a questão... Do Crunch nerfar ele. Ah, mas já tá com dois bodies. Nossa, mas aí entregou a paçoca. Caraca, mas ele vai pra dois bodies de novo. Não, eu entendi a jogada do Muma. Ele vai pra dois bodies de novo, ó. Uhum. E aí dá um body aqui, um body no Pato. Isso aí. E o Pato não farma, porque o Pato... Nem que eu acho que o Pato já deve morrer com o body já, né? Ai. Aí, seguidores de Pato, vamos ver o Pato morrendo? Caralho. Foi realmente esse escudo do início aí, mano. Da a bomba slow shadow. Não pode brincar com a bomba slow shadow, não, mano. Não mesmo. Maroca no Wigglytuff. E aí, Maroca de Rex. Como é que vai ser essa match aí? Feste de fogo. É de fogo. Aí tá bem favorável pro Maroca aí. Tipo, bem também não, né, mano? É só o clube do boné, né? Não dá dano nenhum. Beitou de fogo, beitou de fogo, isso aí. Ah, beitou, isso. O que ele trouxe atrás? Ele repetiu o back. Tá tudo repetido. Não. O Muma mudou o lead. O Massaro só mudou o lead. O Muma mudou o lead, tá certo. Te falar, tá favorável agora pro Joaquim, porque ele não vai gastar escudo aí. Vral. E aí é saber como o Joaquim vai farmar isso de quê? Fale pra nós, Joaquim. Será que ele farma de Pato sem tomar o Osso Sombrio? Farma. Aí é positivo, mas você tá com a contagem em dia. Perfeito. Ah, boa. Essa é uma situação que aí o Pato fica muito favorável. Por quê? Porque agora é o Pato com vantagem de escudo e vantagem de energia. Não, escudo tá empatado, mas energia tá um monstro. Essa aí é aquela situação do Pato, hein? Essa aí vai vir forte. Aquela que o Pato vem puto. Tá com o Drapion, já quer puxar. Tá, vai pro jogo duro que é neutro, mas dá um regaço, né? O Drapion é Shadow, então dá um regaço. Uhum. Abriu os peitos, nossa senhora. É, mano, eu acho que eu chudava, ele estaria mais dando na partida, né? Acho que? Eu acho que eu chutava ali, o quê? Ele dá mais dano na partida. Ah, tá, sim. É que eu acho que ele tá tentando nerfar o Green Dent
pra pronto, guardar o shield pro pato e farmar o Blade pro pato. Ele vai deixar pro pato agora, ele vai deixar tudo pro pato já. É a ideia dele. Olha lá, já nerfou o Grident já, ó. O Grident não farma pato, o Draco. Eu dava insta pra comprar escudo. Aí, agora shielda. Só que tem que shieldar duas vezes, né? É, mas o azul saiu descarregado, né? Porque ele deu o fada lá no outro. Ele shielda duas vezes, dá 2 gramas, leva o azul. É, uma pena. Um azul shield. Eu tinha dado um nif insta pra cobrar um escudo aqui logo, mas tudo bem. Acabou, regaço. É que se ele dá o nif insta e o Bulma aceita, ele não vai cheio de energia pra cima do azul. Mas vai com escudo. Com dois. Aí vai com dois escudos. Perdão. As duas partidas foram muito parecidas, só que uma, o Momassauro cobrou um escudo no lead, que fez ele ganhar a partida. E na segunda ele não cobrou o escudo, que fez o Joaquim ganhar a partida. Do mesmo estratégia. Só que um cobrou um escudo, outro não. E foi exatamente o que eu falei, que o pato com vantagem de escudos. Louco mesmo. Ia morrer farmado? Será? Drapion no azul. E o Drapion tá de Sludge. E ele não mostrou o Sludge ainda. E deitou minha raio congelante. Ah, quer dizer. Achou um Sludgezinho. Ele chega primeiro no Sludge, não chega? É um demônio essa porra, né? É o demônio. É o Catiço. Usei ele no finalzinho da Grid. Gostei pra caralho. Não morri ainda mesmo. Não morre, Shadow? Caralho. Aguentou bem, hein? Você tá vendo de quem você tá narrando, né? É dos passarinhos, né, meu guerreiro? Rank 1, né, pai? Rank 1, pai. Deu crunch e sapo. Uma champ. É, será então, que ele tem saco em Wigglytuff? Ai. Chamou, hein? Não. Não, olha, ainda tem um pato. Mas, cara, o Grindent, esse match não é muito forte pro pato. O Grindent da Boris Vanda é um regaço aí, mano. Ah, mas o pato também chegou bem rápido no Lâmina de Folha, né? Pô, mas ele deu Knight. Nossa, deu Knight. Pra tentar se buffar. Cara, mas eu acho que se não chutar o pato... É, não chutar o pato. A player não chutar o pato, aí, na verdade. A player não chutar o pato, a Wigglytuff leva o... Ah, mas já era. O champ. Acabou. Agora acabou. Jogou muito, Joaquim. Wigglytuff abraçou aí o quatro braços do Massauro. Tem um shield pra ela. Vambora, parceiro. Mandou o deslizão na boca. Quanto será que tira? Vamos ver. O suficiente pro Joaquim levar o escudo pra casa. É, bá. Ih, foi pro empate? 2-2? Tudo empatado? Vai ser decidido na última? É isso mesmo? Vai ser decidido na última? O nome do Joaquim não é Joaquim Brondari, ah, né? Ah, é Brondani, tá escrito Brondari. Ah, é Brondani. Vai ser decidido na última, mano. Ouvi dizer que não gravou, perdeu. O Joaquim provou o contrário, meu povo, tá vendo? É verdade. Ah, tem que levar tudo pra casa mesmo, né, mano? O nome dele tá assim faz 9 rodadas. Pô, reclama com aquele vagabundo lá que faz um negócio de layout. O corno. Reclama com o corno que terminou o layout 5 horas da manhã, ficou sem dormir pra fazer layout. Pô, passa a ficar até as 6, porra. É. Vazou. Fica uma horinha a mais. O cara, pô, ficou até 4 da manhã acordado o bagulho. Fica até 5 na próxima, porra. É. O Negro e Snyder vão decidir agora? Que isso? Não fala assim, não. Jesus, o que você falou ali? Ó, o cara prevê o futuro? Ele é Jesus? Quem sou eu pra questionar? Ou ele é jogador do time também, né? Ele. É, então. Tem essas duas opções. Ele sabe quem jogou também. E aí, será que tem mudança nesse time? Você gosta do Black? Não, ele me trollou lá em São Paulo. Virou pra mim e falou, moço. Termina? Eu tô curioso agora. Não, cara, ele veio andando na minha direção com uma cara de maluco, tá ligado? Eu falei, caralho, o que esse cara vai vir falar comigo assim?
Ele falou, moço. Eu falei, puta que pariu, cara. Esse cara, mano. Ai. Pediu uma foto? Um autógrafo? Comecei a jogar há 3 dias. Alguém tem como explicar por toda a live que eu vou tomar trana, né? Porque é live de PVP, né, pai? Não, ele perguntou, moço, você sabe onde eu encontro o micropino? Vamos ver se ele mudou o time dele. Moço, você sabe onde eu encontro o micropino? Ele mudou o time. Ele tinha solzinho, ele tirou o solzinho, colocou na Nantes a Lola no lugar do solzinho. Ele tinha Vic Shadow, ele colocou Robopass no lugar do Vic Shadow. Corri de ninguém, não. Ah. Você não sabe, não. Depois disso, ainda dei meu carregador portátil pra esse vagabundo. Ele te roubou. Não, esse vagabundo veio falar comigo, falou que tava sem bateria no telefone, no Google Fast. Aí eu dei o meu powerbank pra esse vagabundo, que me chamou de moço. Pra ele jogar o Google Fast, logicamente. E ainda falei pra ele, aí, vamos ali, me segue aqui, que eu vou pegar um Deino ali. Vamos lá, vai que brilha. É lógico que brilha. Vamos pegar um Deino no canto ali, né? Não, era um Deino de verdade, é pior do que Deino no canto, mano. Eu não fosse isso. Era um Deino de verdade. Falei, não, vamos ali, vou te levar ali pra te pegar um Deino, vai que brilha. É lógico que brilha. É lógico que veio o Shiner. Só não veio pra pegar mim, ali, né, mano? Só não veio pra mim, né? Pegar ali um negocinho e ver que brilha, vai que mano, brilha. Mano, o dele brilhou, mano. O Deino dele brilhou. Eu fiquei sem, eu não tenho Deino Shiner. Ele não ia nem jogar mais esse jumento. Tá, só então... Bom, cara, falou... esse passa. Agora vamos pra equipe do Shiner, ver se ele mudou alguma coisa. Eu acho que ele tinha tropa do Shiner. O Shiner, ele trocou. Ele trocou Tropius por Mantine. A galera tava chamando ele de Fly, falou, não, mudou, não sei o que, blá, blá, blá. Ficou preocupado com isso. E vamos ver, então, como é que vai sair essas duas partidas aí. Ah, sai fora, Beatriz. Abriu os Snorlax pra ele também, eu também fiquei sem. Eu não gosto da match de Swampert contra Hypno Shadow, porque o Hypno Shadow, se ele for escroto, ele shield e te dá farm down, tá ligado? Você é cheio de energia, você vai gostar de energia em outro... O Hypno Shadow é muito forte de lead. Eu ia falar exatamente isso. O Hypno Shadow é muito forte de lead. O Hypno Shadow... Tipo assim, agora... Do eu Shiner, acho que eu acho até que eu trocava, mano. Qual o time que o Black tem? Eu trocava, juro que eu trocava. O Hypno do Shiner veio muito bom pra ele usar de lead mesmo. Mandou muito. Cara, bem. O que o Black vai ter que fazer? Vai ter que meter o Lictang e lamber, mas é aquilo. Será que tem Focus? Será que chega no Focus? Não tem, não. Não tem. Não mostrou que não tem. Não tem, não. Lamber é com o Pedro mesmo, que isso. O farm down de lambida é lambidown? Lambidown. Pô, mas aí, tirou bastante ciclo no Shadow, hein, mano? Tirou legal, ele deu um regaço nesse Lickland. Pode ser que ele tenha Muck de Alola. O que puxou aí que eu não vi? Mas, é, Primeape. Primeape? Vai dar 2 body. Meu Deus, mas Primeape vai dar um regaço na Ninetales. Cara, se a Ninetales tiver de charme, tem play. Cadê o Primeape? Acabou, foi embora o mamá. Nossa, mas tá de Poison Jab. E Acid Spray no Fast, será? Sim. No carregado, perdão? Tá, com certeza. E aí, Nine? E aí, Nine? Já era. Já foi zoar o Mamaco aí, ó. Já era. Tropeçou na pulsa de lama radioativa. Ih, caralho. Era. Já aí, era. Ó, Vai sacanear o Mamaquinho. Já era. O Mamaquinho embora. Já era, botou pra mim, mas... Botou muito bem jogado pelo Shiner. Ele usou 2 pokémons que são opressores, que tipo assim, eles podem escudar e virar que qualquer isso, Beatriz? Que foi ó, o Hypno Shadow e o Muck de Alola. Muito bem usado pelo Shiner. Menos agora. Bom. Olha o Hypno de safe aí, tomou o Lambdown. Por que que é uma parada? Ele usando o Hypno Shadow e o Muck de Alola, o Hypno Shadow é aquele. Ele escuda, dá um dano absurdo no confusão. O Muck de Alola é aquilo. Acid Spray pra caralho. E aí o dano fica absurdo no rápido. Então muito bem utilizado os 2 pokémons aí pro lado do Shiner. Gostei. Shieldou, cara. Ele não tem focos. Ele não tem focos. Ele tá te trolando, cara.
Porra, tá maluco, o cara te trollou, mano. Muck de minha rola. Te trollou, velho. Agora ele vai vir de muck de minha rola. Te trollou, mano. Te trollou. Tá com desvantagem de escudo. Te falar, eu ia falar que talvez eu vi e meti o Swamp e te foda-se, tá ligado? Guardar o Nick? É. O que ele vai ter de resposta pra Swamp, mano? Que resposta ele vai ter? Balão é a melhor resposta. E sabe qual, por que eu tacaria? Porque com essa vida depois de vender na teia dava charme da mão. Balão, ó, tô falando mesmo. O Mantine. Mantine? Seria a melhor resposta pro Sonic. Eu não escuto nada, mano. Apesar de ser jogo sujo, eu não escuto não. Dark Souls, né? Pô, mas deu Insta também, nem farmou energia, porra. Tá maluco? Mil. Entendeu como é que o Lictan guardado fazia um estrago? Uhum. E não precisava se preocupar. Com depois com a Nanitex com o Manco, porque a Nanitex teria ia matar só no fim agora. Caralho, mas pera aí, eu tô achando que ele vai dar Charm Down. Vai, vai lá. Charm Down. Caraca, deu Charm Down mesmo. O que eu achei ele muito, chudou, muito chudou, legal... Ele chudou. O que, então, isso que eu ia falar, lá no o primeiro dele. Ah, tá. Ele vai chutar agora. É, tinha chutado ele mesmo. Vai que passa um charme, pô. Eu achei muito, muito interessante do Schneider. O primeiro ele não chutou da Nine, então ele contou muito bem que não era ataque de fogo do meu. Uhum. Abriu os peitão ali. Ah, mas ele tinha chutado passado um charme logo, foda-se. Uhum. 1-1. Vai ser decidido na última da última mesmo. Assim que eu gosto. Ele vem na Mantine. Eu não sei nem como é que é esse match. Não sei quais ataques ele tá na mantilha, mas eu acho que é raio congelante em jato de bullying, né? O Flash é o voador. Cara, eu posso te falar, eu tenho quase certeza que o Schneider tá com o manto de Alola e Hipno no back. Tenho quase certeza que é o manto de Alola e Hipno. Então meio que a partida vai ser decidida agora, tá ligado? Nossa, Beiteirinho BR. Cara, o Schneider não vai chutar porque não morre com o bola sombria. Eu não chuto porra nenhuma, mano. Abre os peitos aí, vai. Não morre. Isso aí, tá certo mesmo. Mas vai dar farm down, né? Tem que ser ousado. Que merda! Aí deu dó. Caralho, vai sair duas vezes debuffado, ele vai dar duas bolhas, já que de bolha esse vagabundo. Mano, é só lamber. Cara, é lamber e tacar o Swampert. É só lamber, né? Tão simples, meu amigo. Só lamber, mano. Só lamber. E vai tacar o Swampert, mas... Cara, de repente foi bom, porque o Lictan tá com muita energia, né, mano? Uhum. Nossa, mas era macaco. Pô, mas ele deu carregado, não. Nada a ver. Aí jogou tudo errado. Duplamente debufado vai dar carregado aí. Pô, nada a ver. Sem stab, não. Tá maluco. Eu ia falar, ele não jogou tão errado não, porque... Jogou, era melhor não ter dado porra nenhuma, mano. É, que ele jogou no erro do oponente. Não dava nada, conseguiu fazer que o oponente jogasse o Muck no Swamp. Aí o Schneider trollou mesmo, Naldo. Era Muck no Lick sabendo que era Swamp, exato. Eu pensei nisso aí, cara. Olha isso, se ele tivesse lá dois bodies lá. E se ele tivesse dois bodies lá, o Black, meteu um negócio de fudido lá do caralho do nada.
Mano, agora é trocar e dar no Boris Van, né? Trocar pro Lictang. Mas e dar o Boris Van. Tem energia? Tem. Tem não. Ah, mas acertou. Meu Deus, acertou. Jogou errado pra caramba. Vou passar pano, não. Mas também o Schneider também brincou também de ter tacado o Prime Ape em vez de Monk de Alola. Jogou errado, não vou passar pano. Mas ganhou, né, mano? Mas jogou errado. Então os pinos ficaram grandão. Meu Deus do céu, olha o Spino aí como volta. Olha o Spino como volta, hein? Aí, ó, quem olha já viu aí o Widow matando volta, o Pidgeot, parceiro. Aí, olha ó. O Spino como volta, hein? Mas o Schneider também, os dois fizeram besteira nessa última partida. Não, o Schneider fez besteira, os dois fizeram besteira, na verdade. O Widow hard counter de Pidgeot, cara. De repente o Schneider pensou... Ó, vou passar pano até pro Schneider, na verdade, aqui. Eu acho que de repente o Schneider pensou que o último era na Nintendo de Alola. E aí, por isso ele falou, não vou botar o manto de Alola aqui não, vou vender Prime Ape. É, vende Prime Ape. Certo. Mas aí, o que eu mas aí, eu falei, não. Jogado... Não vou passar pano, não, deixa eu voltar atrás, esquece o que eu falei. Mas aí ele viu que não era na Nintendo de Alola, ele tinha que manter o Prime Ape. Não, exato, isso que eu ia falar. Despassei o pano. Era nesse ponto que ia chegar. Não, que ia despassei o pano. Pera aí. Não, aí ele viu o cara sumando pra gente tá com o Monk, não. Aí não, aí a não ser que o pessoal fala, que nem o pessoal falou. O pessoal falou que foi dedo nervoso, tipo... Viu a troca, trocou. Despassei o pano pro Schneider. Porque a primeiro pensamento dele, acredito que foi sim. Ele pensou que o último Pokémon do Black fosse a Ninetales e ele deixou o Monk de Alola. Só que ele viu que não era, que era Ninetales, que era Swampert. Aí ele tacou o Monk, aí ele... Dedo nervoso. Tá parecendo que tá jogando que nem eu nas lives. Que eu já falo, ele vai botar, eu já vou clicar na hora pra enganar ele. Aí eu clico, não é o Pokémon que era, eu falo, ih, mamei. É. Hoje, antes da gente abrir a live, eu te falei, eu li Ninetales, eu apertei sem querer ver no Sauro, era Ninetales de fogo. Sim, é verdade. Tomei no... Tem um problema em dar ataque direto, mesmo debuffado. Você é louco, mano. Você é louco. Então, vambora. Vamos ver como é que ficou as coisas aqui, ó. É, mas ganhou. Não acho quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder, vai todo mundo perder. É isso. Deixa eu ver aqui, ó. Eu já tenho uma tabela atualizada aqui que me mandaram já, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver como é que ficou essa brincadeira. Cadê? A produção que me enviou. Tô baixando agora. Por que que eu tô baixando agora? Porque nem por um caralho que eu vou ver antes, né, pai? Vamos lá. Vamos lá. Tá certo? Acho que tá. Tabela atualizada com o início da nona rodada. Aposentados e Perigosos foi para primeiro lugar. Por quê? Porque eles estão com um jogo a mais. Mas estão 3 pontos a mais também. Quem pode empatar com Aposentados? Empatar não. Ninguém pode passar Aposentados. Desculpa. Vou ser sincero. Não, né? Porque o saldo dos caras tá ridículo. 29 de saldo. O saldo dos caras tá ridículo. Então ninguém pode passar o Aposentados. Quem pode chegar na mesma pontuação? Magnus e Capivara, que joga amanhã. Joga amanhã? Não sei se é amanhã. Vou ver aqui. Daqui a pouco eu vejo. Mas o saldo deles tá muito real. 29 de saldo tá tipo... Ridículo. A Magus tá em segundo lugar, a Capivara em terceiro. Vamos lá. Elite Four vai jogar também, pode ir pros 21 pra colar com a Capivara e com a Magus, dependendo do resultado. Aí, a Copa Lips tá com 18 também, tá junto com a Elite Four, pode ir lá colar nos 21. Quem vai jogar amanhã? Tem Dark Regulus, Little Pidgeys, Yuri Ninja. E cadê a Micropinus? A Micropinus tá ali, ó. Encaixou na Blaze, né? Encaixou na Blaze. Ainda tá com saldo um pouco baixo a Micropinus, tá com saldo 5, né? E deixa eu... Vamos rever, então, as partidas de amanhã, né? De amanhã. Amanhã tem Capivara e Magnus. Nossa! Vocês já entenderam Capivara e Magnus? Ou seja, é Capivara contra Magnus amanhã, gente. Nossa! Ou seja... Confronto direto. Capivara contra Magnus. Que partida que a gente tem amanhã, hein, mano? Vai ser amanhã depois do CD, 19 horas, pra quem tiver na dúvida aí. Que partidaça essa. Magnus contra Capivara. Partida da rodada, não tem nem dúvida. Partida mais importante da rodada. Ou seja, só um deles vai chegar no aposentado. Os caras do aposentado devem estar
tomando champanhe agora, tão tranquilo, sabendo que vão botar mais distância agora. Só vai ter um cara empatado neles. Nossa, mano. Jogaço, jogaço. Deixa eu ver o que, que tem mais amanhã. Dark Regulus contra Copalipse. Elite Four contra Zigzagoons. E no domingo vamos ter... Desculpa, na segunda vamos ter Black Wings contra Vesp Queens, Team Nimbus contra Greninja e Little Pidgeys contra Skullbashers. Caralho, partidão amanhã, hein? Partidão, hein? Uhum. Capivara Mag, 19 horas. Tá, galera, é o seguinte, eu vou... A galera que tá acompanhando aí, eu vou dar uma pausa bem rápida aqui, arrumar as coisas, pegar uma água, ir no banheiro. Eu acho que daqui a uma hora eu tô de volta, 6h30 eu tô de volta. A galera tá perguntando só na Twitch mesmo, que eu vou estar de volta, 6h30, galera. A galera se perguntar aí. Deixa eu ver se teve superchat. Teve nenhum superchat aí. Então é o seguinte, mano. Então... 6h30 eu devo voltar pra jogar as partidas lá dessa noite de mamadas aí, noite das batatas. Vou jogar de Sandrinho mesmo, tá ligado? Aí. Horários. Amanhã 19 horas e segunda. Acho que marcou pra segunda 20. Eu não sei se a segunda vai ser 20 ou 19 também. E amanhã. Tá, eu vou abrir a live 6h30. São 5h50. Vou dar só uma pausinha. 6h30 eu abro a live. E a gente vai devir até meia-noite. E amanhã eu abro 10h50 o CD. E vamos até meia-noite também, né? Caralho. Você é brabo. Então é isso, galera. Agradeço a presença de vocês aqui. Daqui a pouco a gente tá de volta. Agradeço a presença do meu amigo Caio. E aí, Caio? Valeu. Curtiu? Curti. As partes de hoje foram muito boas. Então, uma pequena pausa aqui, galera. Quem quiser te acompanhar, continuar na Twitch, aí eu vou mandar rádio pro Mazo aí, né? Como sempre. Tá jogando lá o Night. Quem quiser, abre as 10, bota ovo. Eu para, vi, Jade. Não faz isso não, poxa. Não faz isso não, que abre as 10, tá maluco? Não. Vou abrir 10h50, não é horário não. Tô mandando rádio lá pro Mazo, ele tá jogando o Night. Vocês podem acompanhar ele até a hora de eu voltar, né? Não acho que tem ninguém jogando boa agora. Mas eu volto 6h30, tá bom? Beijinho, galera. Tchau, tchau. Beijo. Até daqui a pouquinho. Nós. Mandei a rádio lá pro Mazo. Valeu, tá jogando Valeu. Nós. Mandei. Caralho, tô precisando ir no banheiro. Valeu, Chilane. Valeu, é nóis. Até a próxima. Travou meu chat aqui, será que foi a rádio? Não sei. Foi. Valeu, galera do YT YouTube. É nóis, caralho. Até a próxima. Foi. Beijo.